Opa, pegou a missão aí? Those yellow bandits are a pain in the beard. Peguei! Dando problema, apertado, olha que merda. Ixi. Tô apertando o tab, que tá dando, não consegui abrir o tab não. Uai. Ah, você bugou. Aí você põe aqui, ó. Aí você volta aqui pro de... Eu volto o P lá. O 2 aqui? Não. Eu só tô usando o P. Bota lá de matar mal. Esses. Aí. Olhou aí seu baú? O que você tem de bom? Não tem nada aí. Olhou? Não. Quanta coisa tem guardado? E tudo você pode jogar pro principal, olha lá. Tem aqui as pedras, tá vendo? Tá vendo? Só que seu inventário tá cheio. Aqui um monte de pedra que você tem. Espera, tu é boa. O que você tira, daqui? Coloca esse char, se eu tenho coisa pra caralho. Só pegar. Tem que securizar tudo com o outro depois. Vai embora. Bora. Bora. Vamos fazer a missão mesmo, bora. Aqui, ó. Aperta B. Ah não, você não, gasta seus ataques negócio, viu? Aí ó, gastou. Gastando seus ataques lá. Deu nada de dano. Que? Tá batendo, olha o que você fez. Oi, eu tô batendo aqui, assim. Ih, então. É pra tirar, tava no modo, no outro modo. Você gastou seus primitivos ataques e tudo com isso aí, ó. Não deu nada de dano mesmo. Não, eu dei dano sim, mas foi pouco. Então, nada. Foi o quê? Mil? Aí depois usa um R ou um D, um V pra você ver o que, é dano. É isso, porque eu tava negócio, tava aí assim. Aí você aperta ó. B. Aí eu fui tirar, aí eu fiz assim. Captain! Some weirdo. Apertou F5? Não. Me deu? Alguém me acertou. Vai, que eu tô esperando. Pronto. Deu? Deu. De novo, você gasta. Tem que destruir isso aqui, ó. Senão não tira pra mim, não. A missão. Deu lá? Deu lá? Não, meu, agora... só deu F5 e pra mim. Não, tinha que você tava, você não viu, não? Pra destruir? Apertei tá, tava em cima. Tava cheio de pontinho, 3, azul. What? You're back already? Você que não viu, you're então. Pretty quick. Eu tinha liberado isso aqui pra mim. É... lá em cima. A gente não tinha destruído nenhum. Você destruiu então, eu não. Ó, oh, tem missão de tempo aqui. Tá pegando missão amarela. Lost. Pegou, será? Pegou. Onde que abandona mesmo? Aqui, né? Não, esse é o local da missão.
De quê? Não, é Jota? É só você. É qual que é? O Jota que vê as mansões? É. Cadê a amarela? Essa. Abandona. Bora. Pronto. Bora que tem missão de tempo. Matar cinco. Ah, dá um negócio das aranhas aqui. Vamos matar essas aranhas pra ver se é ela. Elas mesmo, são mais duas. Já deu, já. Vem cá. Olha lá naquele bichinho lá no mapa. Aí, ó, aqui, ó. Já deu. Vamos aproveitar e pegar esse ouro aqui, ó. Vem cá. Pega. Esse aqui não dá pra pegar, não. Como é que eu tô pegando esse aqui? Você tá tendo errado? Eu falei esse aqui. Eu falei errado. Agora você pega o cavalo. Você tem que usar esse skill de dano primeiro. Igual eu tô falando, esse trem pega quando os bichos tá com 100% da vida. Se você arrancar com outro skill ou com o ataque básico, vai perder o negócio e vai dar pouco dano. Agora é pra tirar tudo, né? A gente já sabe tudo, a gente já viu. Não viu tudo. É bom ir nos boss, é só pra você testar seu char. É quando chegar a boss, você vai apertar o P, como é que é as dungeon, e passar pra um aqui, tá? Quando chegar no chefão, antes de você lutar. Halt! Tá. O negócio é V, é Z atrás de Z. Ei, digita essa palavra toda hora. E eu não vi que se o cara falou alguma coisa. Deixa eu ver aqui no chat. Yes, that's it. You're well educated. Não tem como tirar, não. Bombarde. Ah, tem jeito. When in Yorn, you need to follow Yorn's rules. Anda, amor. Do portal aqui por dentro. May Archeress's light always shine. Bom, se você tiver, pode abrir, tá? Esse personagem é meu. When do we get so many orders? Why don't we grab a beer at Nerea's later? You're wrong. I'm serious! I saw it! The world. The great castle certainly looks impressive, doesn't it? You are entering the royal path. What in the world? Archeress's light isn't working. No mago é que esse trem deve dar dano. Vou apertar pra cima. É o mesmo movimento. Tava no cavalo. You want to give me a report about what happened in Yorn's cradle? You are entering the royal palace. This is bad. Who are you? Isso aí é full dano, amor. You're here to help. I'm so busy. Tem um portal aqui no meio. There's a legendary pickaxe that's been. Mapa aqui, eu não gosto dele. Por quê? Cheio de levador.
today, back at Funor's got a pretty nice You need to be as skilled as I am to handle ore alone. Talent brings me. Check out the shine on this necklace. It's got a nice shine to it, though. Don't take all day. Hurry! Deve aspettare tu. Dai, dai. Eu preciso. Que demora pra subir? Your technology is. There's a legendary pickaxe that's been passed down for generations. Thanks to your help, things have settled down. Tô por de lá. Tudo bom, aperta lá. The Sun Keeper? You must be. Looks like the Umars don't. Balthor should be at near you. Don't stop me. I'm going to leave my whole world. Vai naquela lua de ontem que tem aqueles tontos, você lembra? Nice dab. I'm a failure. Corta, vai ter a apresentação aí. Isso que eu vi na linha, frango. É aqui. Hello again. What brings you here? You're looking for the Sun Keeper? All your energy and you can't even lift that? What's going on, honey? Aquela mais esquisita. Oi? Ela não é esquisita. Nossa, Deus, muito estranho. Muito estranho. De onde sai? Sim. Legendary. Welcome, customer. Yes, I've confirmed it. Que andação, amor. Fala, né? Só anda, até aí pra cá, pra essa cara. You are entering the royal palace. Agora chega, né? Não é possível. This is. Wake up, Balthor! Yeah, maybe. Pois pra apertar F2 tocar essa música aqui, ó. Já aperta F2. Working. I really wanted to avoid using this, but. Pois tem sim. Nossa, que tanto estranho. Não, é, só conversação. What? Are you still not going to pull yourself together? Tamar is here. Stop yelling. My head is throbbing. Alright, alright, I'll go. Aí você vem lá embaixo. You are entering the royal palace. Não para, amor. I'm serious. I saw it. You're wrong. Arcasium. The castle is truly impressive. Whoa, awesome. My grandfather was the greatest miner. Ah, I've been waiting. Não nem vou andar não. Não, tá muito longe. Aqui. Eu tô aqui. Até que fina vai sair daqui. Hey!
Wait for me! Tá de chegar agora. I know it's a bit sudden, but what are you? Espera me. Espera. Espera me, espera me, espera me. É espanhol, espera me. Meu Deus, que também não é pra todos os outros personagens. Todo tiro. How do you expect me to stop this by myself? Eu preciso fazer alguma coisa, eu vou ter que ir lá no mapa. I got to work as soon as I arrived. Tá, viaja pra lá, vem cá. Ah não, vamos fazer isso aqui, né, vai. Agora vai dar mais dano ainda. Você vai dar um dano incrível. Vai dar 80% de dano a mais. Primeiro hit dele. Aí, ó, tem. I can take a breather now. Understood. I shall now address this person as an assistant. We need to repair the minecart first. Some worms were spotted in the mine. Aqui ainda dá ouro. E esse aqui? Tenta. Ó, guardei o meu baú, era pra usar. Eu peguei um monte de... Bateu, mano. Já deu. Bati. Wow! You made it back safely! Olá. Nós conseguimos. Oh, this is killing me. Go ahead. Você vai nos mitos a cavalo, mano. Para que você conversa com o personagem e você aperta o 9. É. There should be useful materials around here. Opa, vem cá, mano. Não pegou não? Tá pegando. Vem cá, mata essa amarela aí. Essa árvore. É. As costas dela. Não vejo. Também. Oh, que mal. Aumentou tudo? Bora.
Let's see. I think this will do. I really did. Minecart's making me nervous. Agreed. It's going to be dangerous if we don't reinforce. Wow. You're pretty capable. But they all look the same. You'll see the difference if you... A minecart's making me nervous. Agreed. It's going to be dangerous if we don't reinforce it. Olha isso aqui, né? Peguei os três, né? Pronto. Vai ter que mudar o seu, viu? Operar, né? É. Ah, tinha que mudar essas cartas também. Uma menos dano. E aí você passa pra cá. Depois as cartas eu arrumo, você tem que lembrar assim que sai daí. Tá, arruma o seu aí. A gente tem que deixar automático, igual a gente deixou no outro. É. Aí não precisa mexer. Tá me mudando. Bom. Parte aqui, deixa eu ver esses caras. 506 o cara, amor. Nossa, Deus, tá começando, nem sabe usar de jeito. Ih, vai demorar isso aqui muito. O outro 540. Nossa, às vezes é mais forte. Esta de irmã dourada. Armadura. Nossa, não, cuidado. Tem mecânica esses aqui. Você lembra de entrar na frente? De entrar na frente? Ele vai bater. Aliás. Acho que se destruir, ele. Né? Olha lá, olha lá. Virou em quem? Aí, deu um ponto. Agora bate nele, no trem. É. Ai, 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 ai. They're gathering phantom power. Use the rook's attack to stagger the bishop. Vai mirar aí, alguém, mirou. Todo mundo aqui, ó, vem cá. Só eu que não tô com coisa? Não, só você, vai na frente dela. Atrás dela, atrás dela, vem de baixo. Ai, não deu. Meu Deus. Não, morri. Não entendi. Ele vai dar o dash. Presta atenção. Tá aqui. Vai bater. É, vai bater. Não sei. Você vai atrás dela pra bater nela. Ah, tá. Na hora que tiver que treinar. É, vai mirar em algum. É. Aí você vai pra trás dela pra ele bater nela. E não bater em mim. Você não bater nela, ele explode todo mundo. Não é não só você. Vai matar todo mundo. Tomara que os caras não desistam. Ah!
gathering phantom power. Posta batendo na frente. Vai ganhar alguém. Não sei de novo, vai pra trás dela. Olha lá ele ali, olha lá, os caras vão quitar. Aqui. Meu Deus, os caras atrás dela. Atrás, ele tá na frente dela. Ah, não, não. Meu Deus, cara, o bicho tá aqui. O bicho tá aqui, você tá aqui. Você tá aqui, você tá atrás dela? Foi a setinha que me pediu. Presta atenção, a última vez. O bicho tá aqui, ela tá aqui. Onde que é atrás dela? Atrás dela é aqui. Então você fica aí, pra ele vir correndo e bater aqui. Mas então ela fica de frente nessa posição, você sabe, né? Então é na frente dela. Não, é atrás dela. Pronto, não, só... Você viu a posição que ela tava? Tava de frente. Mas é do direção do Golem, não importa se é tão pra você ou não, Jesus. Não, então é na frente. É, vai, só o seu português. Vou deixar. Sim, porque se ela tá na frente, eu ia pra frente, eu ia ficar atrás. Tá, é isso aí, você tá certa. Oi, depois eu vou te mostrar. Pergunta aí, você tem que ficar na frente dela. Escreve aí no chat pra você ver se quiser falar. Ai, eu não consigo escrever agora não, ué. Vai morrendo aqui. Nossa, o bicho vai bater, né? Oh. Ai, quero até ver. E se não mirar em mim, o que eu faço? Mas você sai de perto dos outros. Eu vou pra trás? Nossa, as duas vezes foi no C, logo no C, velho. Tá, e se não mirar em mim? É, que você vai dar um. Você vai ficar com um negócio lá que você dá. Dá dano nos seus amigos se você encostar nele. Mirou em mim, não, né? Menino. Pronto. Pronto. Segredo nenhum. Bateu nela. E agora não é baixo na onde? Na... Nela? Nele. Tem segredo nenhum. Vai pra trás. Nossa, sai seu cu. Mais dano. Olha lá. Tô batendo nela. They're gathering phantom power. Use the rook's attack to stagger the bishop. Enemy. Enemy. Não sei o que eu vou fazer. Bater aqui. Destruindo. Tem que acertar ela, amor? O que, que é? Eu acertei ela, é isso? Você também acertou ela? Porque eu vi se acertando. Como esses caras respondem? Quebrar a torre, todo mundo ficou só andando. Só eu que bati. Eu bati na mulher. Não era isso não? Tem que quebrar as torres. Tudo. Gastar seu R lá, ó, pegar a área e pega todas as torres de uma vez. Usa seus esquivos mais da dano, vai vendo aí qual que é as melhor. Cara, ele tem paciência. Até agora ele não voltou pra quitar. Esse primeiro lord, né? Ah!
They're gathering phantom power. Use the rook's attack to stagger the bishop. Pronto. Nossa, deu muito lindo, 22 mil. Gente, 22 mil, então, tem que olhar qual desse vai dando dano pra você focar melhor nelas. Vou bater nela. Tá um bom boost nele. Tá nos dois juntos. Os dois juntos. As torres. As torres. Ó, destruir. Isso. Pronto. E ó. Destruiu a torre. Por que morreu? Perguntar a eles, né? Eu destruí todos. Quebra a torre. E se tiver com círculo, vaza. Putz, ele é horrível. Quebra a torre. E se tiver com círculo, vaza. Fica onde? Na torre? Em volta do tempo. Ah, mas quebrou todos. É porque aquele ciclo roxo, você dá dano aos seus amigos. E não deixa eles atacar. A Mac permanece a mesma da primeira. A diferença é que tem que quebrar as torres. Ou seja, a pessoa que escolher tem que ficar atrás lá de novo, então. É isso. Você tava marcado? Não. Eu já tinha matado o povo da torre e tava coisada. Ela tá só da paciência. Nossa, com muita paciência. Ah, pegou com uma dedada duas vezes já que tava. Já tava pra desistir. Uhum. Eu não entendi direito até não. Nem quero. Tá, mas é a mesma coisa da primeira mecânica, só que tem que quebrar as torres. Eu quebrei as torres. Na hora que for de quebrar as torres, você não fala. Ah, mas eu tenho a primeira mecânica ainda aqui. É eu? Ah, puta merda, tem que ser eu. É a direção do bicho. Aqui, né? Tô certo. Olha lá, é o boss, tem que bater nela. Pronto. Deu, ó. Deu. Que susto. Segredo não. Ah, cancelou meu. Sai daqui. Nossa, ele tá me andando. A torre, a torre. Olha o último dele. Sei lá que esse vai no vacilo já. Agora que eu não sei, mano. Como é que permanece a mesma, primeiro? A diferença é que então tem que quebrar. Ele vai te dar torre, aí quem tiver esse negócio na cabeça vai furar. Eu acho que é isso. Ó, já tá acabando. A torre. Não, quem tava marcado? Nem eu não. Eu não tava marcado. Deu certo, não deu? Ei. Ninguém morreu, morreu. Não dá game, meu coração já tá assim. Bora. Deu certo. Acho que deve ser os caras. Nossa, que mentira, né? Vai ter pegado. Rico, vai andar fazer um monte de mecânica porque os caras é fraco. Nós também. Dá acertar certo. O bicho? É, os dois. Acabou. Usa muito seu ataque básico, não, tá usando.
Nossa, acaba se desistiu mesmo. Ai, caraca. Vou usar meu Z nessa mulher. Não, agora não. Ah, o Z é forte, tá da hora. Ela tá absorvendo? Não, pode usar. O Z é toda hora. Eu vou ter que dar isso de uma ideia, o Z. Aí, ó. Pronto. O Zoro morreu. Z ainda. Mas tirou o dano aí. Eu não, velho. Quanto que tirou? Ele já tinha no chão. Não sei, eu não olhei. Apertou, né? Ele tava morto. Ah, mas tá bom. Senão ia resetar aqui, de todo jeito. Já se apertou R sem segurar. Foi. Esses skills de segurar nas costas dele, tudo dá dano ali, ó. Dá muito dano mesmo. O personagem não, aí é na outra lado só. Mais tempo. É, tô dando 43 mesmo. Você deve dar até mais. Vou juntar aqui, ó. Caiu? De dano ainda tá perdendo. Quanto de dano você tá dando aí com os skill forte? Tá dando muito. Ai! Putz, quase me acertou. Acho que acertou o Tiki ainda. Mas essa coisa lá, não tinha que perder vida não. Ah, esse aqui nunca passou, mano. Esse aqui é do desespero lá. Ah, então é por isso que eu tô achando diferente. Aí, ó, seu Z, usa as costas do bicho ali. Era isso, né? Eu usei errado. Isso, agora vai batendo. Você deu dano? Né? 150 mil. Aí. É muito dano. Muita coisa. Ah. Vou dar esse trem aqui. Deu dano. Pegou a bolinha, eu acho que foi assim. Lá, que cara é o tanque, ó. Esse aí que tá na frente. Ele não dá dano. Quem dá dano aqui é só eu e você. O outro também é tanque? O outro é o paladino. Nossa. Lá, ele é tipo um paladino, só que não cura. Ele até prende defesa. Ah. Quem vai depender pra matar rápido aqui é você. Vou cortar. Já viu? Ele falou boa. Go, olha lá, amor, pega nas costas do bicho aí. Cadê ele? Ixi, ele saiu bem na hora. Do meu poder, vou jogar o Z. Nossa, deu tudo. Nossa, deu muito. Se eu não me engano, 50 mil. Não, 50 mil não, 500 mil. Aí agora aqui. Zia, mal de pisca. Aí agora. Vai sim. Que difícil. Não tomei nenhuma. Que difícil, mas legal. Tomei, mas foi pouco. Foi 50, 50, 50 dólares. Eu saí, né? Esse personagem meu aqui também ele é meio forte. Ele bufa. Só que ele bufa pra vocês bater mais forte. Ah, é o chão. Eu dou bufa pra vocês aqui. Eu não pode bater.
E agora aqui, hein? Ele corre. Tem que se correr sentido horário. Isso aí. Vai dar ruim. Ai. Que era pra fazer aqui? Os itens só quebrando. Mac, que é o nome dele? Mac é mecânico. Ah. E essa aqui? Tem que pegar a espada e bater nele? Meu Deus, eu corri da espada. Tem que pegar a espada e bater nele, então. É. Eu não me engano, hein? Tá vendo? Opa! Tem um skill no seu lado, segura o F, todo negócio. F? Isso aí que dá muito dano. Esse dá mesmo? Esse aí dá. Esse da A eu já vi no, nos outros lá. Eu acho que ele é a principal que tá aqui. O S desse sempre é ativo também. Deixa eu dar a boost pra nós. Nesse da. Pra gente vencer o treino mais rápido. Ele não tá de frente, por que ele não tá nas costas? Ah, cancelou. É, ela tá nas costas dele. Tá no canto, safado. Ele fica no. É, miserável, sai daí. Cuidado, bate nele. Tem que escolher nele. Vai dar uma. Ai, agora tem umas costas. Agora ele sai. Sai. Oh, the three cut stack up. It'll be dangerous. So be careful to not get focused down. Como que pega? Nossa, mas é mais rápido ainda que o outro. Acho que se você pegar perto do outro, ela explode. Alguém muito mais espada? É, só uma. Só uma bebê. Eu tenho que... Eu... E a uma... É, precisa ser na pressa, não. Por favor. Ai, Deus, me ajude! Olha aí, ó. Nossa, esses caras têm paciência, viu? Que eu ia falar, não. Se os outros lá, eu perdi uma vez, eles já queriam estar aqui, tá? Sair, vazar, não queria jogar mais. Acho que era o da gente. É, deve ser que era. Era? Era. Ele só fica nesse canto, velho. Que vida é mãe. Ah, isso é baixo. Eu vou pro canto. Não, não tô batendo ele, não. Fudeu. Eu vazei. Cuidado. Ele tá muito longe também, né? Assim também não. Você tá exagerando. Aqui? É do lado que desvia. Aqui, ó. Olha lá. Aqui todo... também dá pra desviar, amor. Você tá no final do mapa aí pra você bater. Tá todo mundo batendo. Cadê você? Aí eu tô aqui, ó. Ah, tô muito. Eu cheguei agora, tô aqui já, mas eu desviei, não deu nem um dano. Tem que ficar longe assim também, não, exagero. Ai, tomar dano aqui, eu morro. Apesar que tem dois suportes, né? Se eu fico correndo do jeito, você vai perder desviar também, não. Os outros boss da parte. Ai, socorro.
cut stack up. It'll be dangerous. Oh. So be careful to not get focused down. Cada um pega uma, só uma. Eu peguei só uma. Eu peguei só uma. Vai. Eu peguei só uma. Ela vai digitar, a única coisa que você vai digitar é eu peguei só uma. Uai. Tá, então vou digitar não, credo. Deixa vocês falar então. Não falar nada. Ai, minha... Tem que perguntar como é que é, estranho. Ah. Não, deixa o cara falar. Tem que ficar longe, eu acho. Assim, e pegar uma. Lembrei. Nem é isso. É por ordem numérica também. Ah. O jogo primeiro vai número 1 da parte, depois 2, depois 3, depois... Mas como você vai ganhar o seu número 1? Eu sou 1. O 2, o 3 e o 4. 4, só a última. Vambora. Só 4. É o último que pegar. Meu Deus. Depois eu... Dan, vamos lá, vamos ver se você vai desviar agora, hein? Vem correndo. Ah, o outro eu desviei. Esse que eu quis correr, pra não perder nada. É bom você treinar. Porque não tá matando isso. Isso, mas não é por isso que eu carrego nas costas dele. Nas costas dele, ó. Ó, ó o vermelho, tá batendo. E de longe não. Aí, tá vendo? Tranquilinho, bate nele. Aí, ó, você já tá aqui, já tá danando. Então quando aparecer a espada aqui eu não posso pegar, né? Porque eu tenho que ter primeiro. É a última. Eu vou pegar primeiro. It's an illusion sword. Oh. Illusory cut stack up. So be careful to not get focused down. Um. Dois. Três. Alguém pegou errado. Eu não peguei ainda, dá pra pegar? Isso é, isso para, né? Ah, não deu pra pegar não. Gente! Agora é só nessa no seu tela não? Tô um, dois, três? Não. É, alô, mãe. Verdade. Merda. Ele falou porque você pegou, olha lá. Eu tô perguntando porque você pegou. Eu peguei não. Que hora que eu peguei a espada? Eu fugi da espada. Foi no final que porque eu você peguei. Não pegou. É, eu vi que eu não peguei. Fica vezes um, dois, três, depois do três é o C. Não vi, meu Deus. Uai, aparece escrito todo o tamanho desse tamanho. Olha o tamanho que aparece escrito na tela. Eu não vi, sério mesmo. Desse tamanho. Vezes um, vezes dois, vezes três. Ai, Jesus, que difícil. Ai, não deu pra editar. Eu não vi. Bora, mano. Depois eu escrevo. Falei pra você me falar como fosse eu. Para.
come ele ali agora. Ai, meu Deus. Ih, não segurou. Tem que segurar os botão, mano. É minha voz. Vamos segurar essa, mano. Tá. Nossa, Deus. Já chegou na espada? Não. Agora. Lucery cut Staka. It'll be dangerous. So be careful to not get focused down. Pega a primeira. Um, dois, três, você. Ixi. Quatro. Peguei. Eu peguei. Eu peguei. Nem vem. Os itens tá tudo quebrando. E agora? Depois que pegar tem que bater. Eu quero que fique com dó dele. Ah, ele não bateu não. Ó, se vocês terem que quebrar aqui já era. Não, já era, vai só ficar ruim, né? Pra dar dano. Não, dá nada. Você perde, quebra. Mesmo que você não tivesse item. Você não tá entendendo. Mas por que na cabeça fica de lá? 10 mil, 5 mil. Ah, quebrou? Você vai ver quando quebrar. Você vai dar 500 mil. Tá nem 80 direito. Merda, de novo. Essa aí tá bem segura, né? Não, não. Nossa, 80 itens, vou usar o Z. Lucery cut stack up. It'll be dangerous. So be careful to not get focused down. Uma, duas, três, três. É eu? Quatro. Isso, não tá o seu aqui, o DPS, né? Pera, tô indo. Eu bati. É. E eu peguei a quatro. E agora, o que que foi errado? Foi quase, é porque faltou dano, né? Ah, você tem que vir rápido, né, filha? Você é a única que dá mais dano aqui. Se você não for lá rápido... Uai, eu vou. Vou, né? Sim, mano. Eu vi lá, tinha três personagens batendo. Porque eu faltava pegar a espada. Eu peguei a espada e fui direto pra lá bater. Tem um W, o seu, você movimenta rápido. Eu acho que é o W, é. Você mira o mouse, tem que mirar o mouse, senão você vai mais longe ainda. Vamos antes que quebra a armada na mouse. Se quiser que tem página no Vistério. Não vai quebrar não, né? Vai sim, mano. Não vai dar, mano. Batendo, pode bater no Giano. Batendo nele? É, tá batendo. Aí, ó. Não batendo. As costas, mano. Segura, hein? Ai, mano. Ai. Sai, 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 quase. An
Aí, ó, agora. Vou pegar. It'll be dangerous. So be careful to not get focused down. Já tô batendo. E aí eu? Você fez não? Já peguei, eu bati. Dessa vez eu fui rápido. É eu, mas já tava tudo batendo. E aí, eu não sei o que que é agora. Bentou aí nessa tela. Foi quase, Joe. De novo, que olha. Tá quase nadando. O que é grana? Granada. É. É. Só tem eu ser de dano aqui. É, dois paladinos, né? Não, só tem um. E o outro é o que então? Por que essa não toma? Faz dois de dano, não. O outro faz o quê? Vive, ver, porra, livro. Dano de Stagger. O que é isso? Stagger. Real. Vê se até aí. Ah, tem. Eu acho que não tem, não. Você tem? Ah, não, mãe. Você não tem, não? Aperta aí. Acho que não. Tô olhando aí, olha. Acho que é essa aqui. É só pessoa espanhol. Ah, tá. É sim, olha lá. Ela. Acho que também tem. Ah, não. Sobrou pra mim. Sobrou pra mim mesmo? Não tá dando. Tem como trocar, não? Tira ali. É, isso também. Tá mesmo. Uhum. Por que não tá dando pig pra anúncios? Perguntei aí. Não tá dando pig pra mim. Por quê? Por quê? Esquece, amor. Não tem como dar a granada. Ele já falou lá. Amor. Ele falou que não dá, ah, amor. Deu. Ele falou que não dá. Pronto. Tá. Vou usar o 4 mil depois. Depois que eu usar o coisa? Não, depois que você pegar a espada, você vai deixar o mouse nele apertar 4 e usar. Olha lá, ó. O negócio vai longe ou perto? Só clicar. Usar nele. Olha lá, essa aí, ó, viu? É que você tem. Vai apertar o 4 no chefão. Por que tá diferente a granada de Torbellino? Meu, é granada Elanda. É porque dele é inglês, né? Não, Torbellino, você não tem essa? Gelada. Ah, não, você não tem, então. É aquela roxa ali. Isso aqui dá pra abrir. Mas o meu tá em espanhol, às vezes é isso, não? Ah. O meu tá em espanhol, amor, não é isso, não? É aquela ali, ó, ali, tem que ser o mesmo nome. Não. Torbellino. Não, não sei, a gente abre essas caixas aqui, mas... Ele tá mandando abrir, mas tá guardado. Você tem essas caixetas aí, ó. Eu tenho, mas aqui? É. Ah, essas aqui? Cadê? Onde que tá? Vai abrir uma só. Mas aonde que tá Torbellino? Eu nem tenho Torbellino aqui, ó. Aqui, ó. Tem mais uma ali. Eu.
tá tudo lá no baú, velho. É aqui. Deu. Hã? Uai. Tá abriu? Abriu? Não, não abriu não, não tem. Não tem não. Ah. Quer que eu beijo? Vou pra abrir pra ver se tem? Tem, né? Mas eu perdi 3 poção. Ah, é? Tem isso também? Perto, quer abrir? Lá, tô abrindo bem embaixo, baixo. Aí, ó, tô abrindo. Aí eu pego o quê? É, a gente vai tentar de novo, você tem que bater errado. Não daí você vai ter que gastar isso aí. Bora, aí ó, tá vendo? Tem que aprender isso aí, porque aí pega lá. Assim que eu bater, eu já vou mandar o R nele. Pegou a espada, já bate nele. Pode bater, ó. E ó, nas costas. Uso tudo, deixa eu carregar. Tá caindo tudo carregando. Ah, não, tô olhando aqui, tá tudo agora. Não, que eu olhei quando eu falei, tava 3 de segurar. Tem 5 cooldown. Alô, eu tô fazendo certo? Depois você pode ver no vídeo, eu tô batendo certinho. Tô batendo até atrás nas costas do bicho. Eu acabei de olhar. Depois você olha. Ah, mas eu tô batendo certinho. As skills de segurar tava tudo. Ah, não vi não, mano. Vou usar o Z, né? Porra, ele virou. Bem na hora. Pegou não? Pegou, mas. Ah, olha a espada. It'll be dangerous. So be careful to not get focused down. Uma. Cadê o C? Deu. Tô aqui, uai, batendo nesse bicho o tempo todo. Tá engraçado demais. Eu bati sim, dei um golpe nele na hora que eu peguei a espada. Depois que eu peguei a espada, né? Antes não. Assim que eu me como. Agora vai dar certo. Aqui tem 13 ainda de vida. Não, não tem armadura pra. Caramba. Preciso de segurar, né? Não mais vai dar dano. Ó, ah, tudo carregando. Agora deu dele. Caiu muito bem. Ah, é só de segurar, só de segurar. Você viu, né? Eu usei o para meu. Para de segurar. Vou usar o Z nele, meu filho, ó. Calma. Vai morrer, safado.
de novo. De novo. It'll be dangerous. So be careful to not get focused down. Uma. Nossa, no último segundo. Deu stagger nele. Nossa, até assustei. O último milésimo. Nossa, deu 170 mil. É, mas dá dano aqui. Nossa, Binga. Aê, nossa, boa, boa. Nu, que sufoco, hein? Querem a próxima? Que sufoco, hein? Tinha que ser ele, ele é bom. O tanque é uma classe tanque, esse aí não é pala. É. Aí ó, tem esse aqui, amor. Esse aqui. Você vem cá, vem aí, não sei o que lá. Não compensa. Que? É não. Gastar ouro que você teve. Mas nem as moedas aqui, ó, esses trem aqui? Não. Eu tiro um esse aqui. Ah, então não vou pegar não. Não, não. Já ganhei 80 de gold pra pegar 30. Só vai precisar de gold pra upar os outros chars. Bora! Já mandou essa visitação de amizade. Pode sair aí. 6. Ai, não tá tocando? Ah, agora tá. Meu. É o 6? Ah, você tirou, né? Agora que eu vi. F2, vai no F2 mesmo. Depois você coloca ela ali no seu. Qual que é? É isso aqui? Não, é isso aqui, né? É. É isso aqui, né? É isso aqui, né? Impressive! Did you really bring all? Tem que consertar a madura e aceitar a amizade dele. Aí você aperta U e aceita o pedido de amizade dele. Eu não posso atender mais amigo. Pera aí que eu tenho que excluir alguém. Por que eu não posso atender mais amigo? Deve ter muito. Não. Ih, não tá aceitando ele também? Não tá? Não tá. O objetivo não... Que isso? O objetivo não pode anadiar mais amistades? Que isso, amistades? Entendi, não. Só é entendi ele que o objetivo. Tá cheio. Ah, tá. Ou seja, ele tá... Eu não sei. Fala com ele aí que ele tá cheio. Bom, teleporta... Ali não tem negócio pra consertar? Vamos lá consertar, depois nós vem pra cá. Não, vem cá. Agora deu. Vem cá. Pega aqui, ó, rápido. Vem, vem. Ele pegou a missão. You did great. Não. Então pega. Pega a missão, ESP. Thank you. Aí, ó, pronto. A gente viu esse livro aqui, ó. Aí, ó, o meu HE é azul, ó. Preventivo ataque, que cagada. Nossa, mano. Esse verde aí você pode usar, os livros. Carta você pode usar. Não tem nenhum deles, depois você guarda. Você pode usar. Eu vou usar. Melhor que o meu sistema. E depois eu vou trocar. Vem, vem cá. Aqui, ó. Abre aqui. Aí quando você abre aqui, você vai teleportar lá pro mapa de baixo. Aqui? Você liberou esse portal? Já. Aí, teleporta pra lá. Vou passar ali.
Passei a líder pra ele. Agora você vem cair pro certo. Porque toda vez que morre, perde 5% da durabilidade. Isso. Apertou? Uhum. Pronto. Aí, ó, agora olha os itens e vê se você consegue equipar rápido. Só que tem que equipar no 1 e no 2. Equipa um por um. Respiração e crítico. Tudo é ruim, né? Hã? Esse Deadlight, não sei o que, eu preciso de que mesmo? Você sabe? Você que jogou muito com ele? Preciso de crítico? Especialização, principalmente um pouquinho de crítico. Especialização e crítico você precisa. Nossa, tudo é ruim. O Boost Spirit, o meu Energy Overflow. E que é bom porque eu vou ganhar negócio. Energia Overflow, isso aqui é bom. Que domínio. Ganhar crítico, é bom. Pode quebrar isso aqui, as roxas. As pedras roxas. Agora vamos quebrar. Vocês querem? Deixa eu apertar ele. Só deixa eu ver aqui. Mas bora essa primeira e fala aqui. Pronto, amor. Aí depois você quebra. As pedras, vou deixar que eu vou fazer alguma coisa. Ah, não vou trocar nada não. Aí, amor. O que você vai fazer? Você vai pegar aqui, ó. Vai teleportar lá pra lá. Aqui de novo. Quando você vê. Você vai adicionar lá. Onde que era aqui mesmo? No Discord que adiciona pendentes? É. Galco. Não vem cá na missão. Unar! What took you so long? Why did you let Arcturus's light go out? You stupid old coot! I can't stop earthquakes. It's pedido de amizade aqui, ó. Pendentes. Solicitação de ali, amor. Volta lá. Ele mandou lá, será? Não? Que é a solicitação diferente. Ninguém dá pra adicionar eu, lá. O quê? Seu nome é difícil? É porque tem que pôr. Where the heck did you leave your hammer? Did you trade it for beer? I don't need Fjordin for a job this simple, you fool. Aí aqui, mano. Você pode usar a outra. Aí você aperta Alt aqui e arruma aqui, ó. Aí vai ter que arrumar esse trem. Não, mas deixa eu arrumar depois então. Não vai fazer o trem aqui. Abissal aqui, você vai na engrenagem. Esse vai preset. O meu é preset. Ó. Vem cá, ó, cadê o P? O I? O P, né? Aí esse aqui você coloca o preset de hide, você escreve, ó. Hide. Aqui no número 1, hide? É. Que é isso aqui, né? Cadê aqui? E no 2 você vai escrever Charles. Não, é com I. 2. É, pra você não perder lá. O K. Ah.
Aí você vai lá, ó. Aí você vem cá, tipo assim, Charles Dungeon. Cadê? É o... Ah, ok. É, tá vendo o Charles Dungeon aqui. Deve ter o que nós vai de novo. Aí você vai clicar aqui nessa ferramenta. Coloca o patch lá. Salvo. 171. Aí o que das skills, ó. Esse aqui é o de raid, meu. Não, esse aqui não é. É esse aqui que é. E o seu você coloca aqui, ó. Hide. Hide. E salva. Põe o patch, colocou o patch? Sim. Aqui para 71. Aí aqui você coloca 71. Pois sim, pois tudo. Agora você vai fazer o do Charles aqui, ó. Vem cá no Charles. Pra qual? Qual você foi? O primeiro. Zara. Peraí. Como é que adiciona aqui? Nome. Zara. E os números é. 6588 Zara. Olha lá, foi certo. Zara. Tá. 3588. Põe essa maiúscula, minúscula, Z. Aí, ó. Z minúscula. É o que eu falei. Então... Ele passou maiúsculo. Agora vai dar. Aí deu. Arrumou o seu, amor, aqui do Charles? Eu coloco o patch. Coloca o patch. É as skills aqui do press. É um press skill? Um aqui do Charles. Que é Charles? É, você usa essa que você tá usando? Depois tem que montar uma de... A outra. Essa que você tá usando nos treinos, né? Você tem que montar uma da outra. Dá pra dar um ok. Agora vai... Agora vai nas cartas suas. Foi isso aqui, um? Foi um, foi? Foi. Você tem que olhar no começo do jogo e ver se vai dar certo. Aí depois tem que fazer das outras também. Da raid. O que eu ia fazer? Faz o da raid aqui, ó. É a mesma coisa, ó. Vem cá na ferramenta. Coloca essa skill aí. Aqui é tudo igual da seu. É dois? Aí você coloca raid. Você mandou. Amigos? Como é que eu vejo que adicionou? Solicitações de melhores amigos? Tá vendo que tá um? Todos. Disponível. Cadê Zara? Tá aqui. Vai lá, solicitações de amigos. De... Ah, não, ali é mensagem. Amigos. Arruma lá no seu amor. Na raid, coloca aí. Que raid? Onde que é isso? Aí, de quê? Isso aí, é. O seu tá em espanhol, não tem culpa não. Eu só perguntei pra mim poder ir certo, aí. Não tem culpa não.
Não chegou o que falou. É dois. Dá pra deixar um, né? Essa esse negócio aqui vai ser essa raid que é Shaws ou raid? É tudo raid agora. Olha o primeiro lá que é Shaws. Tem que pôr o pet, você já pôs, tem que amassar as cartas. Ele falou que não enviou, não mesmo tinha enviado? Sim, ficou verde, peraí. Zará, qual que é o número? É 6588? 6588. Sucesso, seu pedido de amizade foi enviado. Enviou de novo, falei com ele. Conseguiu? Arrumar? Consegui. Agora nesse aqui é de raid também. Aqui meu já tá. Esse, né? Esse aqui de cima você arrumou também? Arrumei aqui. Arrumei todos. Deixa eu arrumar essas cartas. Carta que você. Não quer nem entrar? Pra minha fase é o último? Eu acho que você nem tinha arrumado o outro, o salvado. Qual que é a redução de dano de terra? Esse aqui você pode tirar. Já tem. Você pode pôr também. Mas você precisa de 3 cartas. Já tá. Também é mais 4% de vida. Né? É bom pro Paulo, você vai pegar essas cartas do que é novo. Consegui mandar. Zara. Deu. O convidado se ajudou. Como é que convida? Não sei convidar. No que? Dificuldade. Que mexida, velho. Estou. O nick dele é tão bagunçado por causa disso. Mandei pra outro Zara, velho. O outro vai ver, é, vai entrar. Aí você já arrumou ele? Uai, não quis entrar, mano. Que alt que aí aqui, né? Agora vai dar. Acho que você não tinha salvado o outro. Aí pra deixar um, né? É raid. É raid? Eu mandei um convite aqui... pra ele. Foi, amor. O 1 tá salvando, aí tem que ser por um 2? Não, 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 não. O 2 é altas esquinas. Aqui, então salva. Pra um lugar. Por quê? Salva. Não sei, aí não salva e aí não sei o que acontece. Teste. Deve que você já fez. Deve que você não, já tá salvado, por isso não tá salvando. Clica aí. Coloca no 1. Agora vai dar a ferramenta. Aí ó, não salva porque já tá. Já tá feito. Ah tá, e agora? Falta qual? Esse aqui? Já tá. Ó, ah, já tá tudo rápido. Arrumado. Tem que liberar as outras Christian. Vamos lá fazer missão. Até o Zara decidir aparecer. Uai. Vamos lá. Aí aqui você vai usar aqui, ó. Você vai usar o no PO2 pra usar esses aqui, seu. Primitivo Strike, aperta P. Passa pro 2. Que? É. Tá, então quando nós for lá, eu vou usar eles. Não, aqui. Opa. Aqui, Shaw, só. O resto é tudo a outra.
que o outro já é do Z. Aqui é pra você dar o primeiro ataque fortão. Entendeu? Aí a gente mata mais rápido. Boa noite, boa noite. Aí, até que enfim deu certo. Deu certo, hein? Tava bugado, tava bugado. Esse é o nick muito louco que você pôs aí. É porque mandou pra outra pessoa. Eu mandei pro outro cara que tá na parte, é um amigo meu. Aí, ó. Depois vai ver essa. Ele vai entrar com duas contas porque uma conta é o microfone dele. Uma conta é o quê? Uma outra conta é o microfone dele. Ah, tá. Tá bom, amor. Tá aí. Tá bom, né? Tá. Se eu fosse você, eu tirava esse Q e deixava ele level 3 não. Level 10 não. Por quê? Eu deixava o E, o B e o F, que são os mais fortes. Eu acho que esse tá, não? Aí, olha. Aqui, ó, tá. O E, o R. O D não tá. Qual que é o que você falou? O D? Pra deixar? O D é de carregar também. Ah, pode deixar o Q, você tá acostumado? É porque se você tirar o 10 lá do Q, ele não vai rodar 3 vezes. Dado que você tira aqui, não coloca nem não, que não presta não, mano. E nem dá dano, né? Ah, tem que colocar ali, ó, escolher. Qual? Esse aí dá dano 30%, aumenta. Esse é diária? Não, mentira. Não sei o que é esse aí, não. Inflige 20% de dano, velocidade. Não, é possível, né? Vai aí mesmo. Aí. É pra dar stag, é, pra quebrar. Pode puxar? Pode puxar? Pode. Pode puxar aí, pra nós. Aí. Vê lá, sabe, ver, né? Você sabe onde vai dar certo? De novo? Porque esses mecânicos... Tem mecânica, tem mecânica. Eu só não lembro exatamente qual é a mecânica. Se eu não me engano, o primeiro boss é a mecânica da aguinha. Você tem que entrar no portal. Misericórdia, esses mecânicos me matam. Um tempo você sabe. Vocês me explicam, viu? Essa aqui, a gente já até passou isso aqui com os nossos personagens mais fortes. Só que quando a gente pegou os caras muito fortes. Então nem foi mecânica. Não, mas nem foi mecânica. Nós ia lá com os caras fortão, aí eles matavam o bicho na primeira. Na segunda. No ataque. Tô ligado. O V dela, você tá usando o V dela pra você ver? Não, aí não. Pode usar, dá um daninho bom. Você queria dar uma má notícia, mas meu jogo só crashou aqui. Ah, não. Tá vendo aqui a tela não tá carregando. Faltando um PC carregar. Cai do servidor. Entre rapidão. É. Uhum. Agora vai dar. Impossível. Vocês têm outros personagens, né? Claro. Eu tenho. Eu tenho também. A gente tava pegando tier 3. Sabe o que aconteceu? A Lohane não pegou a calça e nem a luva. Aí acabou que não deu pra nós continuar jogando, porque ela não conseguiu fazer 1.300 de item. Porque faltou a luva e o... E a calça, a armadura, sei lá. Aí eu fiquei com 1.260. Agora, o que você vai fazer? Vê se essas skills tá certas aí, tá, né? Ó. Isso, certo. Ah, esse aqui é o... Eu acho que se você entrar no jogo, você entra na dungeon, Paulo. Aí. Pronto. O que mais vai dar dano é o F, depois o R e depois o E. Os seus skills. Eu sei que eu tenho esse personagem. Quero te segurar. Entendi. É. Mas você segura, se apertar, não dá dano nenhum. Uhum. Eu tô. Ó, família, se eu não me engano, a mecânica do primeiro boss é a seguinte: é aquela mesma chefe que a gente enfrenta naquela dungeon, que é a última dungeon que a gente enfrenta aqui em Rohendel. Só que aqui tem uma diferença. Quando a gente for entrar no portal e tiver vindo aquela água, a água não só vai dar hit kill se você passar pela água, como você tem que entrar no portal certo. Como você sabe qual que vai ser o portal certo? O portal que tiver em vermelho, você não entra. E o portal que tiver em branco, ou em azul, ou em roxo, você entra. Só que você tem que ficar ligado no bagulho. Em onde o outro portal vai estar, porque vai ter só dois portais brancos, dois portais roxos e verde e assim por diante. Então você tem que entrar num verde pra sair no outro verde que não vai estar na aguinha. E é isso. Entendeu, amor? Entendi. Entendeu, se não me engano, essa é a principal dela. Dessa parte aqui é a principal. O verde eu sai no verde. Isso, entendeu? Aí eu tenho que entrar ou no amarelo, ou no branco, no amarelo. Segue ou todo no mundo, segue todo mundo. Ô Zara, eu tô com build aqui de. Eu tô com a build lá de.
de level máximo. Compensa usar ela agora ou colocar tudo DPS? Cara, eu não vou saber te dizer porque eu não sou... Eu sou meio novato nesse jogo, na verdade. Tô com build de suporte. Não, suporte e dano. Vai embora. Coloca dano. O Fredinho ele já tá de paladino no suporte. Tá, mas só uma pergunta. Tem algum problema entrar no mesmo que alguma pessoa? Ou tem não, que ser... Não, não. Tem problema não, tem problema não. Ah, não. Beleza. Vou pôr dano então. Beleza? Beleza, beleza. Porque a outra minha... Não, a outra minha também é dano. Dá pra ir. Só que eu tenho umas skills de buff. Aí buffa eu e você junto. O grupo. Tá, então vamos. Não DPS não. Que isso, hein? Ah, eu lembro desse aqui, mas nem fez a mecânica mesmo, porque os caras... É só no fácil, né? No modo história. Ah, foi? No modo história não dá hit kill. Meu Deus. Os espelhos é tudo padrão. Ixi, ela fica pra lá e pra cá, agora já não vale pra tu. Ó o buff. Nossa, que mentira, me pegou. Aí ela vai usar a mecânica. It's simple enough to avoid hail. Ó, dá pra entrar nesse portal aqui, ó. Dá pra entrar já. Morri. Meu Deus, eu morri. Esqueci. Vai vir dali. Não. Vai vir daqui de baixo. O próximo vai vir daqui, na real. Dá pra entrar aqui, tá no roxo. Vai, por que eu teleportei pro meio? Ué? Oxi. Alô, Honey falou que entendeu, ela já nasceu morta. Não, eu fui entrar no amarelo. Eu apertei o G. E aí o Tony pegou, não teletransportou. Não entrou, quer dizer. Talvez no que você tenha entrado já foi direto do lado da. Ah, tá. Ele saiu do lado do negócio, né? Ah. Eu acho que não pode pegar roxo não, família. Acabei de lembrar. Mas não dá nada, não dá nada. Faz tempo que eu não posso aqui. Consertaram seus itens? Uhum. Nossa, Deus. Pai, eu desviei, entendi isso, não. Isso, essa mulher tá brava. Não, ela saiu bem na hora, velho. Eu usava um 5 de vez. Quê? Então vamos ver? Aí, amigo. Não, dois. Elite esquema agora. Vamos pegar as duas. Não, pera, calma. Pega o. Esse aqui. Ah, não sei se vai dar tempo. Consegui. Paulo morreu, só que não, não. Vem de baixo agora, cuidado. O branco. Nossa, eu quase apertei duas vezes, aí eu ia sair meu lugar. Nossa, amor, tá dando back attack não, nenhum ataque, você tá dando back attack. Eu apertei o R. Ela vira, ué. Foda. Aí não tá mesmo, não. Ah, vaca. Ah,
Ixi. Aí. Não, agora sim. Deu Stagger, deu Stagger. Ai, ai. Eita. Moça, tá nada nas costas, velho. Não. Tô não. Passa não, eu tô vendo. Ai, agora eu fui errado. De novo. Onde que vai sair? Basta, tá, vou pegar o lendário. Não, o lendário não. O lendário. Mas tem que esperar. Pega agora. Ai, não esperei. Peguei o... Melhor. Calma, vai no branco agora. Branco de novo? Não, branco não. Azul. Tá. Aí, boa. Nossa, eu peguei antes de você falar. Dá pra matar. Aí, por isso que me matou. O negócio tava no meio ainda na hora que passou. Oh, droga. Da poção, vagabundo, que isso? Ah, velho, saí. Tá me acabando. Cuidado. Oxi. Cuidado. Nossa, que velho. Ai. Nem tava numa coisa vermelha? Por que que deu? Mano, ela tá me trollando. Tá muito troll essa mulher. É, não tá descendo já, HP, mano. Tá subindo, pegando do jeito que ela baixa, não sei, sobe. Ele entrou no modo Berserker, ela ficou capita, né? Credo, que isso? Virou... Que ela ficou nas... Entendi, sim, credo. O modo Berserker é quando passa muito tempo que você não mata logo. Tem que bater nas costas, mas tô batendo do lado, tá parada. Aquela hora, né? Porque o resto bate nas costas, deu ataque, não sei o que. Olha lá, ataque por... não sei o que. Oh meu Deus! Ah! Esqueci. Ah, excelente. Aí a mecânica. Fazer lá de baixo. Dá pra pegar o azul, tá? Dá pra pegar já. A outra já deixa ver. Roxo. Dourado. Dá pra pegar o dourado aqui. Se vier de cima. Não vai vir em cima. Dá pra pegar o dourado aqui. Ai, vou pegar qual? A dourada, né? Dourado. Bate nela, velho. Ora, desviando. Que vaca. Eu que não é virar o capiroto como esse. Oh,
tô bem nas costas dela. Vou usar o gelo. Nossa, deu 1 milhão e tanto. 1 milhão? Hã? Mano. É o Z, né? É o principal, meu. Nas costas também, hein? Ai. Tá, já esse Z seu, hein? Vou voltar pra mim, pra ajudar. Que mentira, nem é pra te pegar. E agora, de novo? É, dá pra pegar o dourado aqui, ó. Dá pra pegar já. Próximo onda vai vir lá de cima, dá pra pegar o branco, dá pra pegar o branco. Ai, quase, meu Deus! Ai, meu coração. Morre. É, deu stagger. Vai nas costas. Nas costas não vão segurar. Pera aí, que eu não tô nas costas. Conseguiu usar? Dei. E agora vai dar pra matar? Nossa, nossa. Quer dizer, não sei, né? Ela tem um trem lá que eu nunca nem vi na minha vida. Parece que o bicho, né? Encostar ela é de vida. Sim. Pode cair nesse trem dela aí, não. Eu não tô caindo, não. Morre, infeliz. Ai, quase. Nossa, não era pra ter pegado, muito mentira. Muitos segundos pra ela entrar no modo. Ah, não é mesmo. Tita, tá vendo? Ela vai morrer. Vai, gente. Já tá enchendo vida. Tá enchendo vida. Eu acho que eu tô carregando, ó. Não tem nenhuma. Vamos usar. Ela tá morrendo. Tá acabando. Ela entrou no modo, hein? Entrou no modo. Esse modo tem que bater, não? Pode. Já gasta. Ela tá braba. Toma. Nada. Boa. Aê, nossa senhora. Eu tenho uma escalada lá do E. No... Que modo é esse, hein? Esse é o primeiro chefão, só. Ah, quê? É, olha. Ai, é meu peito. Ah, mas essa mulher é muito difícil, velho. Ah, eu sei como você é. Ai! Nossa, a mínima ideia desse boss. Caralho, mano, tô morrendo aqui. Você tá doido. Esse é difícil, viu, agora? Eu montei esse agora. Calma que daqui a pouco eu apareço. Olha a vida da gente, tá pouca. Essa mulher, quando ela começa a virar o mapa, cair aquele negócio. Ah, nossa, tô morto. Que? Tá pouca já, hein? Que isso, mano? Já tá. Ô, família, reinicia aí. Você pode aceitar? Pode, não vai matar em 3, não. Ah. Nem com 4 ou 6 vai dar, mas nem com 3. Aí, aí. Eu não lembro se ela tem muita mecânica nessa segunda parte dela.
Só sei que no final, quando começa a descer aqui as bolas lá, mano, a gente só matou porque tinha um cara que dava dano demais, que não tava aguentando não, no final. Nem ia aguentar assim com esse cara. Essa aqui eu lembrei. Se você tomar essa bolinha de volta, você vai ficar estimado e todo mundo ajuda a pessoa que tiver estimada a ser quebrada, senão vai levar muito dano. E também tem a mecânica de quando ela vira, que vem descendo aquelas bolas. Ela vira a mesa e vem descendo as bolas. Ah, aquela é um pum. Eu posso ultar pra ajudar nessa mecânica. Ei, geradinha. Que a vida dela não desce. Tá atrás dela, mano. Ih, ela mudou. Posição. Mudou de novo. Minha vida, fica quieta. Vai ter um negócio azul que é as costas. Fica escrito também ataque nas costas quando você bate. Aí você dá preferência de skill de carregar nas costas. Desviando. Ixi, fiquei coisado. Eu tenho que quebrar. Ixi, eu fiquei coisado. É, não deu tempo. Valeu. Cadê a bicha? Tô aqui. Nossa Deus. Eu perdi nada de vida até agora. Não tá as costas. Que isso? É agora. Eu vou voltar aqui no meio, vou voltar aqui no meio. Só eu que tô aqui embaixo, eu não dou conta nem de subir. Ah, meu, toma. Que difícil! Foi stunado. Pode carregar na costa dela pra dar aqueles 100 mil de dano. É. Mas você vai com a pele, tem que ficar de olho pra você, ó. Tem, senão é pizza. Nossa, soltei sem querer. Ó, desvia. Ela tá vendo, desvia. Isso, vai lá já. Ó, desviou, vai. Ó, o chão, desvia. Ah, não. Tá na costa dela. Tô presa. Ela tá distraída. Vai. Tá com 9 de vida já. Ah, vai dar pra desviar. É, nem tá dando, né? Não dá pra desviar, não sei porquê. Deixa eu ver. Tô sem loot agora. Poxa. Desviando. Desvia ele. Tô o que dá, né? Morreu uma rapidão. Essa escola é muito rápida. Tá 8 por cima. Nossa, Deus. Puta merda. Aí, acabou. Não, ninguém morreu, tá não? Você está pegando o baú no final? Aham. Não, ele tá comprando não. Ah, deu ainda. Vai lá, as costas dela, mano. Vai, vai, segura o botão aí. Vai nessa. Ih, tá tudo carregando o botão. Tudo carregando. Seu personagem de carregar, às vezes fica muito forte. Ah, eu vou te usar um negócio que ficar pô no seu personagem que carrega mais fácil. As skills. Eu nem preciso ver esse skill. É um engrave. Fiquei estornada, velho. Essa bola maldita. Nossa, eu esqueci de carregar. Agora, ih, ela saiu. Eu a uso.
Não, mano. Pega, você não tá usando isso, pega. Elas eram as primeiras que você vai usar, entendeu? O E e o F dele. É, tá usando o S, pra isso aí o S tá nada de dano. O S tá dando. Vai ver os números. Nossa, você não gostou nada pra esse momento. Tem suporte nesse trem aqui? Tem, coladinho. E ele é tanque, ele não é forte também. Ai, gente, usei o ar. Seu personagem dá suporte também, não dá, Zara? O meu? É. Ele dá suporte de escudo e debuff, ele tira debuff. Mas em geral ele é tocado pra ser tancão mesmo. Por isso que agora eu tô na frente dele. Mas não acabou não? Não. Essa mecânica é a mecânica de stagger, que seria muito bom com a granadinha, mas como a gente não vai ter, a primeira vamos ignorar. Quando ela ficar imune e o cara for dar um socão nela, o demônio, a gente vai o mais pra longe dela possível. Mais longe? É, a gente ignora a primeira dela e a segunda a gente vai. A gente não vai bater nela quando o demônio segurar ela? Na primeira não, na primeira não, vamos tentar ignorar. É só ir pra muito longe. Tá. Mas vai dar efeito alguma coisa? Essa mulher sabia que não podia ser. Fica estranho, né? Passar de cima. Ela tá brava. Ai, mudou de lugar. Tá vendo? Você não tá segurando. Se você usar esses escritos segurar, não segurar, não dá dano nenhum. Ela mudou de lugar, não tentava ficar segurando no... Agora não vai dar dano, né? Vamos vazar, vaza. Vaza! Mas aqui é o mais na ponta possível, aqui onde eu tô. Deu ainda. O W vai pra frente também. A gente tomou. Credo, a gente não tomou. Acho que não adianta. Acontece. Acho que nós vamos ter que bater mesmo. É porque eu não sei se tem. É porque, tipo, eu fiz uma dungeon com um cara que a gente não conseguia isso nela na primeira. Aí a gente foi pra longe. Mas eu acho que é só se ela estiver na outra ponta do mapa. Se ela estiver no meio, tem que bater mesmo. É. Entendeu? Não vai pegar, né? Eu vou focar nessas quatro skills aqui primeiro. Primeiro no F, R, D. Depois E. Eu posso começar usando a minha. Você vai passar as costas pra usar ela. Tem que dar um crítico bem altíssimo. Oxi. Vaza. Fica um mais longe possível do outro, vai vir meteoro. Ai, fica de lá, eu tô daqui. Sai pra lá, ô doidona. Ela tá jogando um cara aí na gente. Tá batendo. Fica estornada. Boa. Vaza de novo. Isso, tá doido. Cadê? Ela veio pra cá, tá? Não me pegou. Tá, vamos bater nela, bate nela. Bate tudo, usa tudo. Ah, não me silei. Tá doido, doido. Deu. Eu bate nela. Ah, meu, tá dando, você viu? O R, você tá usando muito errado. Imagina as outras, mano. O R? O erro tá segurando, é de segurar. Aqui ó, ele lutou aqui ó, vem. Nossa, deu 251 mil. Vamos ver? Aham.
que eu peguei nas costas, né? Senão não dá isso tudo, não. Ó, oh, aproveita, tá, faz tudo que você tem que fazer. Segura nas costas dela, vai, vai. Tô nas costas, ó. Isso. Vai. Não foi, não foi, Vera. Nossa, faltou, gente. Faltou muito? Faltou, faltou. Faltou bem pouquinho. Faltou pouquinho, em cima. Ela é em cima, olha, né? Mano. Tá sem um eco, tá mal, hein? Mas, tipo assim, é skill atrás de skill segurando sem a. Eu tô carregando, tive que bater. Não, você não pode soltar nenhuma skill ali sem ela. Sem ser segurada. É complicado, porque você tem que economizar skill quando vai ter um tempo de estreia. Eu também vacilei, eu apertei 3 vezes o F ali e não tinha carregado. Eu ia esperar apertar o Z lá então. Ah. O Z é forte, ia dar certinho. Não sei skill de Stagger. Skill de Stagger. Ou se ela mudar a build dela com a skill de quem, Stagger? Tô pegando, tá demorando pra carregar aqui. Ah. Não consegui desviar. Bora, hein? Olha só as costas dela aí, assim. Boa, boa. Eu não vi o Stagger dela. Agora sim. Pô, não sai não. Sai não, tô aqui batendo. Eu tinha ido pra trás. É, eu fui errado e voltei, rapidão. Dela. Me mata. Bind them. Vou usar meu Z. Vaza, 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 vaza. Só pode bater. Ai, mano. Pera. Isso, cara. Ai, que isso, você nem perde dano, não perde. Perde vida, Vazu. Cadê o bicho? O mapa. Bate. Bate, bate. Ah, mano. Desmere de novo. Não, às vezes já carregou tudo. Não foi, não. Nossa. Talvez a gente não consiga por falta de dano de Stagger. Deixa eu ver aqui se dá pra mudar a Stagger. Se... Vou mudar. Só se eu mudar minha build pra dar. Pô, acho que eu consigo puxar uma build de dano aqui. Não sei se vai dar bom. Deixa eu ver se você tem Stagger aqui nas suas habilidades. Olha, eu acho que é Stagger. No D. É, dando Stagger, dando Stagger. Depois você troca, viu? Olha se tem mais algum aí. Os pedrinhos lá no estômago, no estômago. Eu vou trocar também. Né? É, eu troquei o dela aqui. É o D, assim, que vai dar Stagger mais maior. O meu aqui eu vou pôr Stagger também. Uma aqui. Tá. Eu trocando build aqui. O A também de Stagger. Bora.
Bora. Bora. Vamos tentar. Tem que bater muito, mano. Carregar sem errar. Carregou, vem chamar uma barrinha quando você aperta o botão. Quando é assim que ela enche, tudo solto. Nossa, a bicha sumiu. Deu. É porque ela vira. Ai, não dá. Ai, se vira aí, ó. Vai. Nossa. Vai que deu esse trem dele. Caraca. Eu nem sei quanto que deu, mas deu muito. Bora, bora. Boa, boa. Deu? Aí, ó, deu. Nossa, não tá nas costas. Ai, ela tava. Ela tá parada, tem. Eu olho só na hora que eu não tô nas costas. Toda hora que eu olho, não tá. Na hora que eu tô nas costas, parada. Eu não olho. Eu vou começar a filmar meu vídeo e mostrar depois. Aí, ó, olha aí, olha. Aí, virou. Como eu aprendi a desviar também. Pode ir, onde está? Vai morrer, cura. Eu curei. Não, ele, o cara ali. Como se fosse acabar, viu? Fiquei coisada. É, porque eu tô falando, desvia. Vou voltar aqui, família. Before the meteor falls. Que isso, gente? Tô andando com um trem, segurando. Mira não, sem se atirar nos outros. Tem que mirar aqui nela. Foi mal. Tomamos. Já era. Aí todo mundo tomar uma porrada. Não entendi. Eu esqueci dessa mecânica. A gente tem que mirar, a gente tem que todo mundo mirar nela. Né? Quando todo chegar nessa mecânica. Ah, sim, que ela tomaria um dano, não, né? Tipo assim, a bola ia bater nela, né? Uhum. Não, mirar em quem tiver marcado, no caso. Tá um V aqui no seu personagem, você viu, não? Eu vi, tá. Aí você mira aquele V nela. Essa build essa aqui build mesmo ou não é troca? Essa aqui tava boa, eu assisti dano Stagger, pô. Ah, aqui é a Zarya. Eu acho que eu dou mais dano ainda. Eita, então vambora.
Só não dá mais dano de stagger. Eu pus esse skill aqui de stagger. Só vou colocar a debuff de novo, só pra ver aqui. Beleza. Bem, bora. Não, você podia ficar com dano. Ó, deu um contra-ataque aí, alguém. Eu, tô te falando, minha tela, onde eu tô. Lá, ué, ela tá na falta dele, todas as skills de segurar estavam em... Finalmente, você viu, nossa! Todas as suas skills estavam em... Tava utilizando. Finalmente, velho, você viu? Não, você fez totalmente errado, você não tá entendendo. Deu ataque! Tem que dar o um ataque nas costas. Você tá usando as skills ruins. Você não está usando as skills. Eu usei as boas também, tava carregando, você não viu não? Eu olhei, tinha as quatro e não estava em CV. Ah, então tá bom. Pode ser. Não, não pode ser, é fato. É, pode ser, então, é fato. Isso. É, eu não vou discutir com você não, criatura. Nossa. Ah, então se não é de gastar que é ruim. Não, ai, você não tá jogando, você tá só olhando o meu, faz o seu, eu faço o meu, pronto. Tá. Mas tá vendo? Ser. É grossa demais. É esse Nasha ruim. Grosso. Você nunca vai aprender a jogar. Viu. Fredinho, você tá em cima do da explosão. Bora lá. Bater nela. Aí. E o Fred morreu. Pra restart. Acho melhor, hein? Ah, então pode, que eu nem vou usar a porção, tem pouca. Vai acabar com a porção. Então, posso usar assim não, senão vai acabar. Vou deixar. Se for dar restart, não vou usar não. Ele desviar. Aquela nela. Ah, vamos dar restart aqui. Como é que dá restart? É, é lá em cima. Do lado do negócio azul aí. Tô falando é pro seu bem. Oi. Tô falando que você tava com as histórias, tava tudo, tudo ativo aí. Você acha ruim? Tá bom. Bora. Eu não deixo. Eu trocar de build. Meu Deus, pouquinho. Tá aprendendo a girar aí. Sai bola. Ó, o azul. Regaça. Conseguiu. Deu. Quase não.
quando é a parte que ela cai, ela não faz ela no bar. Ai. Ai, fodeu. Ah, deu pra dizer, ó. Ui, caralho. Cadê? Go! Nossa, deu 12 milhões. Meu Deus, 12 milhões. Vamos, que dano é esse que eu tomei? Vai. Não, agora foi, a gente todos foram. Não, vai, baixa, tá de costa, pode ir. Tá de chão, quer dizer. Tá tudo coisa, acho que tudo carregando. Desvia. Tamo no meio do jogadão. Tem muito ao chão. Me pegou ainda. Boa, Fede. Ai, nossa, quase. Deu pra fugir. Desvia de esquerda. Não dá, tá de boa. Puxa, nada. Morrer, caralho, da maria. Que dia, você não gasta suas questões. É o... Mira aqui. Ó, ele mirou pra trás. Virei nela. Virei pra trás e devolvei. É, já era. Ele tava aqui, ó. Sim, mas eu voltei. Mas não é assim que funciona. Eu... O que eu... Foi errado, então? Eu deveria ter somelhado nela. Eu tava com um X na cabeça, eu não dava com a mira. Ei, você saiu andando com a mira? Sim, mas eu voltei na hora que eu vi que eu tava fora do lugar. Vai morrer lá de novo, hein? O que ia fazer lá? Mirar nela, né? Mas... O que que pega? Será que é isso mesmo? Que é dama aí, pô. Você sabe olhar o que, que tem que fazer lá? Bora, família. Esfraga o que tem que fazer?
O quê? Fazendo a... É, lá, oi. Porque, eu não tava com V, eu tava com X. Deve que vocês têm que fazer alguma coisa ou tudo mirar em mim, não? Isso. Isso. Tá, então quem tiver com X na cabeça, já vai mirar na pessoa. É, não é nela, mas não. Não, não, não. Quem tiver com X na cabeça, todo mundo tem que mirar nela. E se a pessoa tiver com X, eu não fico parado. Tá. Não tem que mirar no personagem que tá com X, não? Isso, tem que mirar no personagem que tá com X. E aí a pessoa que tiver com X parado. Começa a mirar. Mas tem que ficar. A pessoa vai ficar com X perto dela ou não? Não, só fica com. Fica onde quiser, na verdade. Ah, tá. Provavelmente vai talvez ficar em cima dela. Fica parado. E fica com X lá, porque todo mundo mira nela. Nela, no caso, na pessoa que tiver com X. Tá. Essa que vai ser minha saideira, se não der agora eu vou ter que vazar pra mim. You'll never wake from this. Agora vai dar. Não era pra pegar. Entendeu como é que é coisa? Agora. Ah, não deu pra tirar. The power of dream. Vaza. Mira nele. Tá, alguém tá mirando lá pra cima. Alguém não tá mirando. Alguém tá mirando pra baixo. Falou, eu. Ah, não. Caramba, me deu ponto. Ah, era, tá bom. É, nossa, velho. É só mirar não. O negócio, você não tá vendo? O negócio fica andando, não sei parar esse trem. Hã? Não, o negócio fica andando. Não, anda. Quem anda é você, aliás. O negócio não anda. Não. Ninguém anda. Quem anda é o boneco, ó. Prende ele, ó. Mirar aqui pra frente, todo mundo. Então você tá mirando pra baixo. Tanto... Sim, gente, eu vou ter que sair aqui. É, valeu. Beleza, falou, obrigada.
Nossa, quase foi, hein? Valeu aí. É só tchau. Mirar. Vai lá nessa skill, tira o stagger lá dela, depois dano. Ih, deu nada não, já coloquei. Ah, você fala de dano, né, aqui? Qual que você pôs? Eu OD. É essa aqui. Pra colocar, põe do meio ali pra ver como é que põe. Vamos ver se vai mudar. Põe isso aí no chão, só. Fica andando, pode deixar. Nossa, eu vou lá buscar água. A gente sente. Toxic moss? Ah, não, mas não passou. Eu tenho que pôr de novo pra poder passar. Mas tem que pegar mecânica. Ai, então depois sai. Tem que mudar meu. Não tá mudando, que eu tô mudando. Vem, vem. Acha meus bichos sem querer. Não! Protege o pai, Deus. Tem que mudar meu P. What's this? O que é aqui? What's up with all these toxins? É bom que você treina. Deixa eu ver. Eu não sei, eu tenho que ver a caverna. Você tá no seu portinho, tá em cima dele no mapa. Eu não consigo olhar. Ah não, quando é roxo assim é sozinho, pode entrar. Quando você chegar no boss, for boss, o que que você vai fazer? Você vai trocar pra você usar. É lá no P. Olha lá, olha lá. Esse aqui não tá no, no outro. Pra matar os bichos, deixa no 2. O outro você deixa no 2. Você tem que pegar uma dessas pedras aqui, chama Super Charge. Aí quando você apertar a DR, vai carregar mais rápido e dá mais dano ainda. Ah, que tá demorando pra carregar. É. Será que tá até rápido, eu tô achando? Deixa eu ver o E, segura o E aí. Segura o E? Um segundo. Eu tenho que mudar meu. Aí se for bom, você aperta o P e já muda, entendeu? Vai dar isso aí. Porque esse aqui é bom pra um bicho sozinho. Não, a moça não pegou a última mecânica, vai que não é. Não é, eu peguei, é por causa que eu fico andando, tem que estar adicionando isso. Eu fico andando assim, aí ele para, aí não tem como o negócio parar. Eu tinha que ter colocado assim, ó, e parado, e tipo assim, parado assim e colocado. Mas fica assim. Eu acho, não, agora que é a boss, não. Quando for a boss eu te falo, você mudou.
Aí, ó, você tá gastando. Isso, você vai ver o dano aí, ó. Da estrela, dano imenso, viu? 100 mil, você viu? Parada. Pergunta. Vou ver lá, ó. Pode usar. Destruir esses caras, velho. 120 mil. Bicho aqui, mas, meu Deus. Vamos, tem que pôr poção. Aí, ó, já fez errado, já usou essa skill ruim. Ai, é porque eu fui olhar a poção e aí já não lembro. Aperta aqui. Foi lá no 1. Essa deu 5. Essa deu 1. Apertar a conta, você pode usar 1. Let's spend eternity together like this. É na próxima, tá vendo que já passou da metade? Tô no 5. Aperta 5. Acho que é chefão agora, viu? Espera, pode trocar. Pode trocar. Aperta S. Aperta P e muda lá. Down. É. Vou mudar até as skills aqui. Eu tenho que mudar os dois. Nossa, vai morrer no ataque aqui, cara. Você tá doido? É, ele tinha muita vida. Nossa senhora, minha poção é horrível. Por só 500. Maravilha. Eu vou morrer. Um que dá mais cura, né? É. Eu vou morrer. É, eu também matar. Morri. Dei stag ali. Fiquei mesmo que eu tô perder. Não adiantou nada. Morreu, amor? Esse bicho não, galera. Matei. Olha lá, essas skills tô de dar dano em cooldown. Ai, ele virou, viu? Vai, vai. Sweet sleep. I heard your voice resonating across the void of darkness. Ow. Will you be my eyes? Quase. E agora aqui? Vai, vai. Bora, vamos morrer. Cadê o sonho? Wherever you wish to go, I will take you there. Você? Aham. Uh-huh. Você não viu que tá dando não? Não, sou rodeando, não no vermelho. Rodeando, que eu falo, é ficar apertando assim, ó. Tipo assim, aqui eu posso ficar aqui, né? Aí, em vez de eu parar e ficar... Não, fala assim. A mania de apertar e segurar. Eu não entendi, por que você tá falando isso? Você fala lá da mecânica? É, mesma coisa. E os itens já tá quebrando de novo. Pode sair daí, mano. Aí você volta, ou vai lá no P e volta.
Tem que tirar esse trem aqui, que eu não vou usar. Perdi a canção. F2, F... Esse aqui, F6. Tá ali em cima. Tô com fome, tipo. Nossa, mas que deu. E o que que nós ganhamos? Item lá, nós nem olhou. Ah, esse aqui é tier 2, ó. Ganhou essas caixas. What? There were plague demons in the water tank? Bora. It's gonna take a while before the water tank is rebuilt. Vai ter, tá, fez um combo lá que eu quase morri de tipo assim, na vez. We'll be fine if we can make it to the storage. Oh, ixi, vai ter que ir lá pra baixo. Clicar na missão aqui e ver onde é que é. Lá pro castelo. É a missão azul, né? Uhum. Vai pra aí. Eu fui nesse aqui. Porque, ó, esse aqui não dá dano, esse aqui é buff. O que dá, o que é bem pouco. Vai dar dano com aquelas lá e com Z. Aí você tem que bater pra acumular Z. O certo é você usar o Z, aí antes de 30 segundos acabar aquele buff que você fica verde, assim que ela acabar, você já tem Z de novo. Sempre tem Z. Mas tem que encher, tem que bater pra encher. Vê se você tem supercharge. As pedras aí, ó. Essas aqui, ó. Qual super? Não, vai, vou trocando com o seu desenho. Tem não. Aí, ó, supercarga. Você tem. Cagada. Tem? Olha o que faz. Mais 8 velocidade de carga das habilidades, que você tem 4. Mais 4 de dano. Além de carregar 8% mais rápido, vai dar mais 4 de dano. Olha o nível 3 desse negócio aqui que faz. Mais 40%. E recarrega e mais 20% de dano. Não é muita coisa. Isso aí é super bom pro seu personagem. Tá no level alto, filho. Você só foca nisso aí. Então vamos. Aí, ó. Tá dando boa. Nossa. Nossa. Ixi, daqui a pouco vai ter que fixar. Ah, não, velho. Tá usando 55 nele? 45. Nossa. Nossa. É, ativar você já conseguiu. Precisa de 5? Você já tem 5 aí. Acho que eu uso aqui? Não. Não. Aí. Deu boa. Deu boa, né? Aí você vai equipar seis, ela. Seis, é super. Pelo outro lado, nem sei o que faz. Ah, põe nele. Tá, eu vou equipar ela, né? Uhum. As minhas tem nenhuma de pressa, vou tô quebrar. Essa aqui é, né? É, olha lá, super carga, mais 6. Aí você vai lá em gráfico pra você ver que você vai ter ela. Aí, ó, super carga. Aumentou, né? Esse aqui também, o que que faz? Aumenta o dano infligido 10% nas finais básicas, sai de movimento. Ah, quando você ganhar, vou sair de movimento. Essa aí você pode trocar lá no P. Aperta P e muda pra outra build. Jogo mesmo, você deixa essa aqui. Aí chefão, você deixa a outra. Entendeu? Entendi. Então é só, às vezes, só você olhar pelo desenho aqui, ó. Então é só você lembrar. Os bichos, bicho normal é essa. Boss, o outro. Tá? Todo personagem vai ser assim. Você
Você fez a sua pedra, não? Ah, não tinha nenhuma boa, não. Mas processo aí é ótimo. Às vezes até dos seus erros rola você tirar e pôr no engrave. Você pôr no engrave aqui, talvez do Z e essa supercarga. Pra deixar nível 3. Ixi, cadê o... Qual que é mesmo o negócio aqui? O que você quer? É... Esqueci o nome. Os bichinhos. É Alt que? Alt que não. Alt J. Alt V. This will be a great achievement. Alt V. Aqui você pode fazer um negócio aqui que eu descobri. Deixa lá. Vem cá. Aperta. Alt V. Aí põe esse cavalo aqui. Eu acho que vai na sorte. É, no 8. Você é no 9. Põe no 8. Aí na hora que eu. Aí você. Mas vem cá, não. Ele acho que você não vai usar agora. Você vai lá. 9, vai. Mas vai lá, abre Alt V. Aí você vai favoritar os que você quer. Eu acho que vai trocar sozinho. Eu vou favoritar todos. Cada hora eu vou com. Menos essas joaninhas, né? Esse. Acho que joaninha nem dá pra usar. É mesmo. Mas dá pra usar só naqueles lugares. É mesmo, sim. Aí você favorita. Aí eu vou apertar o 9, ó. Vai indo pra da hora 1. É isso mesmo. Ó, fazer isso com todos os personagens. Ah, nós temos que ir pro evento com esse personagem. Aproveitar que já tá aqui, eu vou colocar. Não tá dando aqui, por quê? Olha lá. Ah, acho que eu. Me passa o líder. Por isso que não tá entrando. Hã? Ah, você não dá mesmo não. Aproveitar, tá vendo isso aqui. O que você tá achando, personagem? Aqui vai dar pra você treinar bem. Tem que mudar. Então, vai lá, vê se tem que mudar. Tem só aqui que pode, ó. Ah não, já tá. Já tá? Tá. Vambora. Treinar, olhar dano, aqui é mais difícil de morrer, então tem. Aproveita pra focar no dano aí. Vê como que tá tirando mais. Nossa, 187, tá batendo errado, tem que bater no dragão. Ah. Ele caiu, vai lá pras costas. Não tá nas costas. Tô sim, olha lá. Agora sim. É porque o R não aparece.
Aí você aproveita pra olhar o número. Ó, caiu esse aqui também, tá ligado? Pega os pés. Nossa! Saiu. Caiu. Pode se carregar, vai. Deixa eu ver. Tá usando todos os dois. Dei o F agora. Ah, já levanta. Eu usei o E e o F. Aí faltou D e o F. Eu de novo. O cara tem stagger, não. Boa. Oh. No 2 milhão. Usei o Z. Isso, aí você tenta bate nele porque... Tem que dar buff, ó, você pega esse trem no chão. Eita, vai dar dano pra caralho. Vê que seu personagem tá até brilhando. Uhum. Vai ver quando você usar ele mesmo. Ó, o seu dano tá... Unbelievable. Eu tenho que usar porção. Não, pode morrer. Vou morrer, tem que ter 6 vidas aqui. É bom você treinar. Caiu. Ah não, o Venus esquema é forte. Vencible. Mato lá em cima. Deu 3 milhões com a O. Agora? Passou o Z, tá cheia. Tá. Vou usar no dragão. Bora ele. D? Não, mas Z, né? C. Essa não apertou. Eu estouro quando eu vejo que tá atrás. Eu não faço isso agora. Ó, só o dano. Não precisou. 4 mil, tava dando 4 milhões. É, pra não errar o Z nas costas, eu dou. Eu aperto pode um skill mais rápido. Ele tem, tem 3 bolinhas. Enquanto a primeira tiver, você não precisa apertar a Z e Z, não. Você pode soltar ela antes. Pega a cacheta. Você aperta Z. Aí depois. Você usa. Tá vendo essa bolinha aqui? E a cacheta. Os itens tá quebrando, tá vendo essa bolinha aqui?
Enquanto tiver, tem que usar os Z antes dela acabar. O resto você pode ficar com ela. Você não precisa apertar Z e Z não, entendeu? Mas ela deve durar uns 10 segundos. Não, uns 8. Ela deve durar uns 8 segundos. Só uma. Pode sair. Ela deve durar uns 8 segundos. Eu posso fazer assim, ó. Eu tô perto do bicho. Aí eu aperto, vamos supor, o A. Vejo que dá aquele ataque, né? Ataque atrás. Não, precisa nem conferir isso, não. Mas é porque às vezes eu tô na frente do bicho. Mas o boss, quando ele fica assim, ó, aqui fica uma marcação branca e uma marcação azul. Não sei se você já reparou. Nunca reparou isso, não? Isso não. Aí eu confiro antes. Aí quando aparece esse ataque, não sei o quê. Deixa eu ver se tem vídeo aqui pra te mostrar. Aí eu aperto o Z, que aí eu acerto nas costas certinho e tiro o dano dele muito, né? Sim, muito dano. A gente não fez boss. Olha lá, tá vendo? Esse linha branca e essa linha azul fica no boss. Nessa linha azul é as costas e a linha branca é a frente. Então se você tiver nessa linha, o ataque daqui até aqui vai pegar nas costas lá, ó. Back attack, tá vendo? Ele vai virar de frente, ó, a linha branca, ó. Aí vai dar... Eu não bato na frente, mas se eu bater esse ali, dá ataque front attack. E esse azul é nas costas. Então você pode tirar por baixo com isso aqui. Tem que tirar uma luta. Ah, entendi. Não, eu reparei, mas não sabia que era pra tirar ela. Tá vendo aqui, ó? Aqui é a frente e ali atrás. Ah, entendi. Nossa. Tá, o que tem que fazer? Eu vou beber água. Aqui, ó. Vou encher minha água. Acabar. Encher minha água. You are entering the royal palace. Hey, you've both returned. And at just the right time. Porteira, nós estava aqui mó massa fazendo a side. Só tinha gente level baixo. Tava mó top, filho. Tava igual hard level alto. Bruno aqui com a gente no Discord. E nós foi fazer. Quer lá? Vamos pegar água? Quero. Você vai fazer o quê? Vai lá. Ah, vou te esperar. Não tem nada pra você arrumar, não? Não. Pode ir lá. Pega a missão aí pra você. Você falou o quê, Lautaro? Você quer que eu veja seu personagem? Of course our ancestors have done much wrong. But those were our brightest. Falou, vai entrar cada ela aqui. Porque não dá pra jogar com os outros. Vou entrar aí pra ver. Mas o ruim você tá level baixo, né? I'm also asking you. Tá tão. Pô, peguei um grupo tão forte aqui que não vejo. É nem grato. Não, nós estava no grupo. Nós era mais forte do grupo, pra você ter ideia. Ah, nessa aí sempre dá gente forte. Eu nunca peguei esse aqui gente fraco, ó. 1445. 1490. 1490. Pô, se você tirava esse aqui aí, Valtera. Counter. É. Ah, estou farmando o card de... pro pack de carta. Não quer se chamar, não, então vou deixar...
O Natal de Florida. Essa aí é pra ganhar gold? Oi? Essa aí é pra ganhar gold? O que? A Ibe que tá vendo? Não. É essa. Não, aquela raid lá. Ah, dá gold também. Toda raid semanal dá gold. Essa aqui essa é pra todos os char? Qual aquela que eu fiz? A Abyssal Dungeon. Não, né? Abyssal não, é só pro personagem. E o gold é pra conta, né? Isso. Tenta bater essa ult ataque, o Rani some na neblina. Ah, água. Technology is truly impressive. Neria. Hello, Drake Knight. We meet again. With this, my mission is complete. Why are they so quick? Como eu fiz missão pra vocês, demora essa? Hã? Fiz mil missão aqui, viva a Altera jogar. Consertei essas armas. Teleportei pra dois lugares. Looks like you. Cute, shiny!
respond. Esse aqui, você pegou esse aqui, né, ó. Esse eu peguei, não. Ainda não. Também não pega o Cold Shard. É, aqui ó, tá aqui ainda. There's a legendary pickaxe. Faluda. Pode vir. Na passagem dele. É aqui, ó. Today's batch of Sun Ores got E agora? Acabou? Vai ter que viajar, né? Isso. Vai ter que viajar. Não, tem que ir lá naquele trem azul. Mas lá não tem negócio. Olha lá. Não, é, não, você vai ter que andar lá no mapa. Volta, que você vai ver o trem azul. Olha lá. Olha lá. É. Pensei que isso era de fazer missão, Shard. Opa, entrei aqui de novo. Fiquei errado. As pedras aqui que não vai poder vender. Pra depois dar um. Deixa eu Minhas pedras. Pedra, aquelas, né? Você ganhou? Não. Virou. This isn't good. Everyone's terrified by the earthquake. Hurry up! This sort of thing never happened. Look back. Oh, the ceiling! The mine's ceiling collapsed! Hurry up! Pode sentar, Vai fazendo a missão. Vai. Espera, não. Vai. Não me apressa, o homem. Nossa, não deu nem tempo de fazer nada. Não deu nem tempo pra chegar lá. Flash. Vai te moscar, mano. Flash. Pesado. Olha aí, aperta o B. Oh my god. B. Isso, tá certo. Assim não, né? Tem não. Fudeu. Fudeu o Dead Blade. Tá vendo? Tem outro ali. Eu sei mais um. Não, nós abrimos pra com borra. E pra aí, gente que cura, não tem não? Hã? Não. Gente, não, eu nem perdi vida também. Fudeu. Olha lá, a marca vermelha. Ah, entendi. Vai eu falar que nunca foi esses modos que a gente fraca. Preciso. É, agora né. Mas não é. Só que a gente nem tá mandando. Não, eu não tô mandando não, mas eu. É de aprender a desviar mesmo assim pra.
pra não perder o costume. Entendi, esse negócio do lado ficou mais fácil. Tá perdido, você tava lá frente pra trás. Vamos ver se tá aí. Vou tomar, viu? Segura. Já era, morreu. Tchuki! Tchuki! Tchuki, já morreu. Voltaram embora? Hã? Voltaram pra zona batalha? Ou não? Claro! Oh, acabei de perguntar pra você, você acredita? É mesmo? Eu sabe quem é que tá andando aqui pro da esquerda pra direita aqui? O quê? Sabe quem é a Black Blade aqui andando pro lado pro outro? Tirou ele? Nossa, é... Tá vendo o vídeo do Bruno? A live do Bruno? Não. Eu tô na 2, mas eu com vocês, pô. Você tá? Aham. Ah, tá. Ele quer outra Dead Blade aí, ó. Que isso, meu irmão? Não, que viagem. Pensei que... Tô aqui, Bruno. Você tá na live? Tá vendo eu jogando? Miserável. Eu peguei assim, eu fui ver, tipo, eu vi que o pessoal não era tão forte, era da nível da DG. Eu falei, assim... pô, dá uma olhadinha na galera, tá ligado? Eu falei com ela. Mesmo, tá ligado? Eu falei, ué. Eu acabei com ela, eu falei com ela, Rodrigo, que eu acabei de falar com você que eu nunca peguei essa DG com gente fraca. Foi. Acabou de falar. Acabei de falar e aparece. Vai falar. Ah, mas qual que é o seu nome aqui? Eu sou a... Deadblade, na mina. Ah... Tá de Deadblade também, olha lá, esse aqui, ó. Preto aí, ó, com duas espadas, igual você. Entendi agora. Que isso, Altera, jogando com a gente. Bora. Esse Z é muito bom. Mano. Sai. Ih, volta. Aqui tá mentiroso. É sete. Oito, 20. Nossa, Deus, o que é isso? Ah, fodeu. Ah, velho, eu tava nas costas, ficou à frente sem querer. Espera. Da puta, só na hora, velho. Magia morreu. Acho que é vermelho ou branco? Não, eu não parei. Explosions and remove his power. Não vai pegar, não. Não, branco não. Ah, aqui ó, vermelho. Ih, sumiu. Ah, peguei era. Não. Que merda. Vai recuperar a vida toda. Puta que pariu. Eu tô ferrada. Olha lá no mapa. Os pontinhos vermelhos no mapa. Aonde se você demorar, não vai dar pra pegar bem encher vida. Fica no mapa os pontinhos vermelhos, duas bolas vermelhas. Aí uma é um branco e um azul. Ah, entra na bola e tá aí no canto, não deu. Lá embaixo. Ah, fodeu. Nossa. Vai dar tempo. Ah, quase. O Walter conseguiu ainda. Entrar lá, né? Miserável.
foi por aí. Com barra de vida, se prepara pra poder pegar a orbe. Cara, acho que eu vi vermelho, velho. Ah, agora já fraguei. Vermelho, meu. Tô pegando, hein, galera. Peguei. Opa, peguei errado. Peguei vermelho, pareceu vermelho pra mim. Minha tela, meu negócio ficou vermelho pro máximo. Tá, me brilhou vermelho também. Peguei vermelho. Rapaz, que eu apertei a skill, sai da área. Nossa. Mas que foi morrer demais, não. É a coisa que eu fiz inicial, não. Sim, eu entendi. Eu já fiz essa. Ah, não vou conseguir chegar lá, não. Consegui. Meu. Nossa, quase, velho. Quase consegui. Podia ter apertado o W. Não tinha. Ah, o W. O skill, né? É. É verdade. Ou até mesmo o quê? Vou bufar aqui, eu sei. Oxa. Não deu tempo, velho. É muito rápido. Acho mesmo. O que fazer? Nossa. GG. Que isso? Ai. Vai tentar de novo? Bora. Vai. Desistir não é opção. Pegou a minha frase, amor. Ai, ai. Não é essa frase, velho. Olha no baú. Ai, ai. Sai! Porra, ele se empacou num canto e ficou virado do pior lado possível. É, ficou bem no cantinho, eu tô bem no canto também, pensando ele. E vem cá. Ah, não, não vai dar tempo não. Ah, cheguei. Nossa, eu usei skill ainda, como você falou, mas não deu tempo. Mentira, velho, o moleque foi dar a volta nele. Não! Ah, não. Ah, mano. E o quê? Por que que ele tá morrendo? Eu tenho que bater nele, não tem? Tem dois tags nele. Tem que bater nele, tem dois tags. Nossa. Mas acho que só tinha três ali, ou a impressão minha? Eu bati. Mas tem alguém morrendo, tem alguém morrendo muito rápido, velho. A maga morreu na passada, mas... Ah. Eu não morri não, velho. A maga morreu. Droga, tira a calma. É bom tirar ele daí do canto, velho. Olha, ele mesmo saiu. Eu tô longe pra cacete. Não, eu tô longe. Vou chegar aí pra descer, se vou acertar o bicho. Ele, esse bicho é um miserável, ele no canto. Ai, peguei um lugar. Vai. Morrer. Não.
vermelho pra mim. Ah, caralho, cadê a vermelha? Aqui, ó, vai. Deu certo. Deu errado. Nossa, eu peguei, mas não, não deu tempo. Não completou. Não, é. Eu acho completou. Que o senhor era branco. Branco não, meu vermelho. Quando você pega deu certo, dá um balde do chão. Sei lá, é diferente. A Maga já morreu, mano. Não dá. Mas, pelo amor de Deus, ela é mó forte. Vai descer aí. De novo. Já foi branco. Ah, esse ficou branco. Deu. Filha da puta, só da hora, velho. Essa maga morreu? Só da hora, morre. Oh, a maga é muito forte. Oxi! Ah, mentira, eu vou dar uma volta, viado. Eu quero ir pra trás. Aí. Sai, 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 sai. Ih, eu tô stunada. Cadê? Consigo. Não, não vou conseguir tirar. Ixi, de novo. Ele me deixou lenta. Até correr. Vermelho meu. O meu é vermelho. Ai, tem que dar, pelo amor de Deus. Deu. Meu Deus. Ai. Pensei que não ia dar. Essa maga morre em 2 tapas, velho. Não, eu queria saber como é que o cara que fica batendo de longe conseguiu morrer toda vez. É, ele bate de longe e morre todas. Acho que esse baú não compensa pegar. Peguei o MVP. Eu acho que. Não, compensa pegar esse baú de novo pra cá. Ei, volta. Tá bom. Caralho, que coincidência da porra, velho. A gente caiu junto. Vem pegar baú? Hã? Quero pegar baú? Não, compensa pegar esse baú, não. Não, pode deixar. Essa coincidência foi muito grande, velho. Foi mesmo? Eu nem ia nesse negócio aqui. E aí, como é que tá o tua Deathblade, ô... Ô, Ryan, aprendeu a jogar? Uai, tô indo devagarzinho. Eu tava vendo, Lohan, tu tá de Energy, né? É. Isso. É, você pode apertar os D2 vezes rápido, tá? Você pode estourar o gauge e já lançar de uma vez pra você ficar bufada. Ah, é? O que segura até o final e só lança no final é o Sanji. No caso, que é o que eu tô, tipo, vai ficar estacando. O vibrinho que você pegou, você pode usar. Somos... E enquanto você vai estacando até estacar 20 e depois dando uma lapada só. Aqui, eu não ouvi nada. Fala de novo aí. Não, tu bater duas vezes. Bater duas vezes é usar em seguida, que tá falando, né? Não, aí dá um... É, não tem aquela na zona que joga pra frente? Aham. Então, você faz isso bem rápido, entendeu? Você pega e já saca. Você aperta Z uma vez, vai estourar. E você aperta Z de novo pra jogar pra frente. É, tem que usar até que a bolinha branca acabar. Entendeu? Aí depois disso é só você bater. Não, é só ela jogar de uma vez, senão ela nunca precisa ficar esperando a bolinha acabar, não. Tem não, até a bolinha acabar. Não, ela joga de uma vez. Não tá. Olha o que ele tá falando, tá bom, faz então, o jeito que você quiser. Meu Deus.
Nem eu que tô falando não, ué. A gente quiser. Tá, então não. Ah, você, quando você encher o Gauge, você vai puxar a. Você vai utilizar o Gauge uma vez, que é pra deixar ele ativo, e já vai apertar logo em seguida. Porque isso daí vai deixar você bufada. E daí você faz essa porrada. O que você segura e só lança no final, no caso, é o Surge. Porque o Surge, ele acumula stacks de acordo com o que você vai batendo com as skills. É o máximo de 27, quando você estaca os 20, aí que você solta de novo o Z. Mas o, como o teu é o. É o Energy, você solta de uma vez, entendeu? Que o seu buff das suas skills vai continuar. Entendi. E buffas. Como que é? Buff? Será? Só eu ou meus amigos também? Ou não, só você. O buff é só pra você. Você tem uma skill, se eu não me engano, que se deixar ela no máximo com o tripode certo. Ela. Ela dá um buffzinho pra equipe. Que é a. Milestorm, se eu não me engano. Entendi. É, depois eu vou ver essa skill aí. Também. Consegue ver aqui na tela? Vou compartilhar aqui pra você ver. Ixi, eu tô num negócio aqui de... Como que chama isso? Tá, quando tu terminar, então tu olha. Eu, daqui a pouquinho eu olho. Tô no negócio da missão aqui que eu entrei. Cara, Red Fatal Food. Expliquei estranho ela 1 milhão de vezes. Aí na próxima eu tento. Quando é monstrão. Porque aqui é monstrinho. Tem nada a ver, pode usar aí. Me matou ele praticamente. Puxa o ataque, a 8. Não pode, porque vai. Eu vou tentar bater a 8 com o Eto Predator e a Ush Attack. As outras. Usa o Z. Vou usar daqui a pouco. Já usou a skill errada do negócio lá de upar. É, usou de novo errado. Você pode soltar direto, ô Lohan, então não precisa ficar guardando um momento específico não, porque é quando você solta que você ganha um buff. Ah tá, é só quando solta, né? Não precisa ser. Fala pra ela, eu vou só falar pra quem antes, ela não vai escutar. Entendi, Valtera. Pedi pra você falar pra ela. Agora aqui! Por que que não deu? Ah tá. Dois. Ô Valtera, fala pra ela usar a skill mais forte dela quando esse bicho tiver de vida cheia. Valtera. Oi. Fala pra ela usar a skill mais forte quando esse bicho tiver de vida cheia. O que eu tenho que falar, cara? É, se eu falar, não escuta não. Não, é porque eu jogo assim mesmo. Às vezes eu esqueço de usar a primeira skill, que é mais forte. Agora você tem que deixar aí, ó. Falei mil vezes que podia usar, né, filho? Aí você falou, é, foi e... Opa. Quê? Eu nem usei o Z ainda. Ele falou do Z. Z. De Zara. Ele não falou nada disso aí que você falou, não. Ele falou do Z. O tempo todo do Z. Do Z mesmo. Não foi do Z que você tava falando, Valtera? Era. Então, eu também pronto. Tô falando do Z, ué. Não, você tá falando de usar a skill mais forte. Não, aí depois que você não viu do Z, aí eu falei pra você, pro Valtera te falar. Não, mas antes tá eu não tinha não. Falado, tinha antes eu tinha falado do Z. Ele tá falando assim, não, eu nem usei o Z ainda, ele falou do Z, eu nem usei. Ah, deixa pra lá, vai entendendo. Ah, então deixa pra lá, mano. Cabecinha. É, só a minha que tá de ser ruim. Que bagre. Cara, onde é que eu tenho que fazer essa porra dessa missão, velho? Você tá com quantos de item aí, mano? Não, tá passando pouco, acho. Passando 60, deu pra eu. Parado, né? Forma de missão, teto toic. Eu tô verde. Esse aí deve ser o Kuf.
que você falou. Eu já te falei 30 mil vezes. O Buff. É Buff que chama? Isso. Ah. Verde, verde. Mas eu já usei muito assim. Não gosto de esperar, não. Eu já aperto Z, aperto Z de novo. Eu sou desesperada. Sim, então a Ethan Grave aí é o melhor possível pra você. Porque ele funciona assim. Você taca ele logo de uma vez, tá ligado? Não, é minha cara, então. Porque eu sou desesperada. Então eu já aperto junto uma vez. Aí você vai ver que na... Na sua barra, em cima da sua barra de HP, ali embaixo, vai aparecer um buffzinho. Dependendo do quão elevado tá o seu engraving, vai ter o tempo dele certinho ali. Entendi. Oh my god. O pensamento que eu tava dos Inwaves antes tava meio que errado. Eu não sabia que o Surge tinha que estacar e o Energy podia atacar de uma vez pra mim o Buck, ele ficava enquanto você tivesse com um gauge ativo. Eu tenho um Surge na volta. Eu vou ver se você diz que é qual que você tá usando. As skills pra mim, eu tô usando a Red Hunter, Maelstrom, Fatal Wave, Polistar, Steel Cutter, Dark Axel, Soul of Force, October, e a Blitz Rush. E qual que é a melhor? Sim. Isso daqui foi isso que eu peguei mais ou menos e foi o que me agradou mais. Entendeu? Ainda mais que o meu... Como o meu é Surge, eu tenho que destacar, então as minhas skills têm que sair rápido. Pra não ficar muito... Pra não demorar muito pra destacar. Eu tô indo pro lugar errado, tá indo pra trás. Eu ia usar o portal ali. Tem portal pra usar, não. Não, ligar. Usar não, ligar. Nossa senhora, ia demorar meia hora pra voltar. Good. You did a good job with the cleanup. Tem tempo essa missão? Não, ué. Ah. Só que você ia gastar meia hora pra voltar. Tem tempo. Chegaram de tempo. Tu tem Death Blade também, então. Bruno? Oi? Não, mas eu tô longe. Tu tem Death Blade também, né? Tem. Tá vendo a minha tela? Ok, I'm ready. Pera aí. Ó, só quando a gente estoura o gauge, ó. É, o mind collapsing was scary. É porque eu acho que como. Aqui, ó, tá lá pra gente se unir. Quando ela enche toda, é, mostra ali embaixo também, ó, vezes 3. Aí é a hora que a gente dá lapada. O dela, ela falta direto. O meu, já, quando tá eu uso, eu já tenho que usar de novo. Sim, sim. É, quando você tá, está com os 20 certinho, ele meio que reseta. Aí volta o teu Z tudo de novo. Aí tu pode já dar a lapada, de, já pode estourar o gauge, meter a porrada e soltar de novo. Uhum. O dela funciona diferente. O dela, quando ela lança, faz esse... Essa segunda ativação, ela ganha um buff que aumenta a velocidade de ataque, a de power, o tempo de escudar das skills. Pra mim, esse buff dela permanecer ativo enquanto ela tivesse um gauge ainda ali, tá ligado? Sem soltar, igual a gente faz, solta no último segundo. Eu tô ligado. Eu vou jogar até meia-noite, viu, amor? Pra gente ir lá comer. Are the worms the earth shaking? Doesn't bode well. Eu tô com fome agora. Porra, nem fala em comer, eu tô com fome, não sem comida. Sem comida. Eu tô tentando plantar meu irmão pra gente ir lá no Burger King. Que? Deixa eu até falar aqui com ele. Fala assim, pra ele rapidão.
entendi nada. I don't see anything unusual. Vai só fazer corrida, que nem vai dar, tem direito. Dá muito pouco gold, nem sei se compensa ver isso aqui não. Aí as... Nossa, 496 esse personagem. Try not to let the battle area get covered by the plague. Não vai dar de novo. Thank you.
explosion of the magic core. Lure the enemies to attack the burning magic core. E todo mundo morreu. O que era pra fazer? Ninguém sabe. Matei. Agora não preciso pegar o bolo. Você nem apareceu aqui. Estranho. Depois você olha sempre mais. Fiquei o tempo todo batendo. Você usou as skills da dano? Usei. Essa e duas vezes usei. Mas eu peguei isso aqui não. Pode sair. Já tá 6. Pelo menos isso aqui dá gold. Uhum. Só que essas aqui dá pouquinho, acho que nem fica compensando fazer não. Compensa fazer essas abissal aqui, ô Valtero? Hey! Come over here! Oh. É bom fazer com um personagem que você quiser conta pra conta. Mas isso aqui você falou que é pra um personagem separado, não é não? Se for tem 3 aí completo, é pra conta toda. É um evento especial. Não é um challenge, é o abissal normal. Mas foi. Não, o abissal dungeon, sim, é só pra personagem. Tá. O challenge Guardian Raid que é pra conta inteira.
Então, compensa fazer isso que a gente fez? Ela morreu já. Ah, só dá uma compensa. Vamos dar um pouquinho de gold, né? Ela tem que boa, trocar o um negócio pra fazer já. Terminar o diabo dessa ilha que eu tô aqui. Minha chatuzinha inferno. Do quê? Ela tá fazendo junto com nós? Aí o Bruno, olha, tu tá lutando com luta. Mais ou menos. Ah. Se der, dá uma olhada aqui nessa. Isso. Nossa, acho que nossa, eu vou comprar, velho. Era que eu queria que o cara botou. Tá, essa aí é skin de espada. Isso. Eu não tenho peão, velho. Porra. 25 mil de ouro? Aham. Agora a roupa mais zica dela é essa daqui. Melhor roupa que tem. Vamos aí. Pera aí, amor, você tá fazendo sozinho. Oi? Matando seus bichos. E... olha isso. Ah, essa aí tem mão pra um dia. Ela é massa mesmo. A barra da hora que tem, velho. E se eu não me engano, dá pra pintar ela também. Ah, dá pra pintar? Se eu não me engano, que ela tá ali. Pra pintar é massa. Como passar, vamos utilizar tudo. Foi em level 1 pra completar, depois. The primal fire is completely extinguished. But don't worry, it can be reignited. First, let's examine the state of the first mine. Quer comer? Quero. Vamos jantar? Uhum. Vamos. Que livrinho que você usa? Isso pode ser usado de alguma forma. Vou lá pro Discord da guilda então, porque se voltarem, eu tomo uma mensagem. Meu, gente, mano, não sei se você vai querer jogar mais. Valeu. Valeu. Alô, Batera. Abriu os livrinhos? Você pegou das Dungeon? Não. Os livrinhos verdes aí que você sempre pode usar. Esse aqui não dá. Não dá também. Não dá os verdes? Esses dois não. Good. The flame has returned to the first mine. On to the next. The second mine will have the abandoned sunstone. If we use that, the primal flame will burn much more fiercely. Vou só falar pra ele esse aqui. Mata esse aí. Tem dois aqui, tem esse estranho. Igual isso. É.
dá muito dano. Wow! Look at all this brilliant sparkle. The primal flame is getting hotter. Hurry, put in more. Foi errado ali? Uhum. Errou o buraco. Errei. Great. Now on to the last mine. Será? Fechou por aqui. Balthor, get ready. Let's